Contos completos, Parte 3, de Lima Barreto, Audiolivro. Para mais audiolivros, inscreva-se no canal e curta o vídeo. Parte 3, Contos publicados em outras histórias, aqui integram a 2 edição de Histórias e Sonhos, 1951 Que Não Se Matava. E se meu amigo era o homem mais enigmático que conheci? Era um tempo taciturno e expansivo, egoísta e generoso, bravo e covarde, trabalhador e vádio. Havia no seu temperamento uma desesperadora mistura de qualidades opostas e, na sua inteligência, um encontro curioso de lucidez e confusão, de agudez e embotamento. Nós nos dávamos desde muito tempo. Aí pelos doze anos, quando comecei a estudar os preparatórios, encontrei-o no colégio e fizemos relações. Gostei da sua fisionomia, da estranheza do seu caráter e mesmo ao descansarmos no recreio, após as aulas. A minha meninice contemplava maravilhada aquele seu longo olhar cismático, que se ia tão demoradamente pelas coisas e pelas pessoas. Continuamos sempre juntos até a escola superior, onde andei conversando, e, aos poucos, fui verificando que as suas qualidades se acentuavam e os seus defeitos também. Ele entendia maravilhosamente a mecânica, mas não havia jeito de estudar essas coisas de câmbio, de jogo de bolsa. Era assim, para umas coisas, muita penetração, para outras incompreensão. Formou-se, mas nunca fez uso da carta. Tinha um pequeno rendimento e sempre viveu dele, afastado dessa humilhante coisa que é a caça ao emprego. Era sentimental, era emotivo, mas nunca lhe conheci amor. Isto eu consegui decifrear, e era fácil. A sua delicadeza e a sua timidez faziam a compartilha com outro. As coisas secretas de sua pessoa, dos seus sonhos, tudo o que havia de secreto e profundo na sua alma. Há dias encontrei-o no shopping, Diante de uma alta pilha de rodelas de papelão, marcando com solenidade o número de copos bebidos. Foi ali, no Adolfo, a rua da Assembleia 194, onde aos poucos temos conseguido reunir uma roda de poetas, literatos, jornalistas, médicos, advogados, a viver na máxima harmonia, trocando ideias, conversando e bebendo sempre. É uma casa de mais simpática, talvez a mais antiga no gênero, e que já conheceu duas gerações de poetas. Ela, passaram o Gonzaga Duque, o saudoso Gonzaga Duque, o B. Lopes, o Mário Pederneiras, o Lima Campos, o Malaguti 195 e outros pintores que completavam essa brilhante sociedade de homens inteligentes. Escura e oculta a vista da rua, é um ninho e também uma academia. Mais do que uma academia. São duas ou três. Somos tantos de defeições mentais tão diferentes, que bem formamos uma modesta miniatura do silogio. 196 não se fazem discursos à entrada. Bebe-se, joga-se, bagatela. Lá ao fundo, cercado de uma plateia ansiosa, ver a Júnior fazer sucessivos 18. Fui encontrá-lo lá, mas o meu amigo se havia afastado do ruidoso cenáculo do fundo, e ficara só uma mesa isolada. Pareceu-me triste e a nossa conversa não foi logo abundantemente sustentada. Estivemos alguns minutos calados, sorvendo aos goles a cerveja consoladora. O gasto de copos aumentou e ele então falou com mais abundância e calor. Em princípio, tratamos de coisas gerais de arte e letras. Ele não é literato, mas gosta das letras, e as acompanha com carinho e atenção. Ao fim de digressões a tal respeito, ele me disse de repente, Sabes que não me mato, não me espantei, porque tenho o hábito não me espantar com as coisas que se passam no chope. Disse-lhe muito naturalmente: Não. És contra o suicídio. Nem contra, nem a favor. Aceito-o. Bem, compreendes perfeitamente que não tenho mais motivo para viver. Estou sem destino. A minha vida não tem um fim determinado. Não quero ser senador. Não quero ser deputado. Não quero ser nada. Não tenho ambições de riqueza. Não tenho paixões nem desejos. A minha vida me aparece de uma inutilidade de trapo. Já de tudo: da arte da religião e da ciência. O Manuel serviu-nos mais dois chops, com aquela delicadeza tão dele, e o meu amigo continuou: tudo o que há na vida, o que lhe dá encanto, já não me atrai. E expulsei do meu coração. Não quero amantes, é coisa que sai sempre uma ação. Não quero mulher, esposa, porque não quero ter filhos, continuar assim a longa cadeia de desgraças que herdei está em mim em estado virtual para passar aos outros. Não quero viajar, enfada. Que hei de fazer? Eu quis dar-lhe um conselho final, mas abstive-me, e respondi, em contestação, Matarte, te É isso que eu penso, mas. A luz elétrica enfraqueceu um pouco e cria que uma nuvem lhe passava no olhar doce e tranquilo. Não tens coragem? Perguntei eu. Um pouco. Mas não é isso que me afasta do fim natural da minha vida. Que é? Então? É a falta de dinheiro. Como? Um revólver é barato? Eu me explico. Admito a piedade em mim para os outros, mas não admito a piedade dos outros para mim. Compreendes bem que não vivo bem. O dinheiro que tenho é curto, mas dá para as minhas despesas, de forma que estou sempre com cobras curtos. Se eu ingerir aí qualquer droga, as autoridades vão dar com o meu cadáver miseravelmente privado de notas do tesouro. Que comentários farão? Como vão explicar o meu suicídio? Falta de dinheiro. Ora, o único ato lógico e alto da minha vida. Ato de suprema justiça e profunda sinceridade, vai ser interpretado, através da piedade profissional dos jornais, como rei, eles questão de dinheiro. Eu não quero isso. Do fundo da sala, vinha a alegria dos jogadores de bagatela, mas aquele casquinar não diminui em nada a exposição das palavras sinistras do meu amigo. Eu não quero isso, continuou ele. Quero que se dê ao ato seu justo valor e que nenhuma consideração subalterna lhe diminua a elevação. Mas escreve. Não sei escrever. A versão que há na minha alma excede as forças do meu estilo. Eu não saberei dizer tudo o que de desespero vai nela. E, se tentar expor, ficarei na banalidade e as nuances fugidias dos meus sentimentos não serão registradas. Eu queria mostrar a todos que fui traído, que me prometeram muito e nada me deram, que tudo isso é vão e sem sentido, estando no fundo dessas coisas pomposas: arte, ciência, religião, a impotência de todos nós diante de augusto o mistério do mundo. Nada disso nos dá o sentido do nosso destino, nada disto nos dá uma regra exata de conduta, não nos leva à felicidade, nem tira as coisas hediondas da sociedade. Era isso. Mas vem cá, se tu morresses com dinheiro na algibeira, nem tal. Há nisso uma causa, a causa da miséria ficaria arredada. Mas podia ser atribuído ao amor. Qual? Não recebo cartas de mulher, não namoro, não requesto mulher alguma, e não podiam, portanto, atribuir ao amor o meu desespero. Entretanto, a causa não viria à tona e o teu ato não seria aquilatado devidamente. De fato, é verdade, mas a causa miséria não seria evidente. Queres saber de uma coisa? Uma vez, eu me dispus. Fiz uma transação, arranjei uns 500 mil réis. Queria morrer em beleza, mandei fazer uma casaca, comprei camisas etc. Quando contei o dinheiro, já era pouco. De outra, fiz o mesmo. Meti-me em uma grandeza aí, ao amanhecer em casa. Estava níqueis. De forma que ia ter dinheiro para matar-te. zás, tens vontade de divertir-te. Tem me acontecido isso, mas não julgues que estou prosando. Falo sério e franco. Nós nos calamos um pouco. Bebemos um pouco de cerveja. E depois eu observei. O teu modo de matar-te não é violento. É suave. Estás a afogar-te em cerveja e é que não tens 500 contos. Porque nunca te matarias. Não quando o dinheiro acabasse, era fatal. Zas, para o necrotério na miséria. E então, é verdade, continuava a viver. Rimo-nos um pouco do encaminhamento que a nossa palestra tomava. Pagamos a despesa, apertamos a mão a Adolfo, dissemos duas pilhérias ao quem casi saímos. Na rua, os bondes passavam com estrépito. Homens e mulheres se agitavam nas calçadas. Carros e automóveis iam e vinham. A vida continuava sem esmorecimentos. Indiferente que houvesse tristes e alegres, felizes e desgraçados, aproveitando a todos eles para o seu drama e a sua complexidade, ponto-lhe suas ideias. Que 197 graus seu ciúzo em no tempo em que trabalhava na Fonfon. 198 era um homem pequeno, magro, com um reduzido Cavaignac, bem tratado, mas a sua tragédia íntima e interior só a vim conhecer perfeitamente mais tarde. Não foram precisos muitos dias, mas foram precisos alguns. Andávamos esse tempo na febre dos melhoramentos, das construções, e a todo momento ele lembrava a este ou aquele jornal uma ideia. Um dia era uma avenida, outro dia era uma ponte, um jardim, e de tal modo a mania de ter ideias o tomou que não se limitava a deixá-las pelos jornais e além procurava em ministros, fazia requerimentos aos corpos legislativos, propondo tais e tais medidas. Era um pingar de ideias diário, constante e teimoso. É de crer que, após o almoço, ele dissesse à mulher: "Filha, hoje tenho quatro ideias", e saísse contente a procurar redações, deputados, proprietários, ministros, chefes de serviço, escorrendo ideias nos jornais. Ele propunha melhoramentos na folha, sessões, enquetes, autores para folhetim, os secretários já o temiam, e, quando ele apontava na porta da sala, coçava a cabeça e lá diziam consigo: Lá vem um homem que tem ideias. E ele não tinha nenhuma piedade. Abancava-se ao lado do redator e, zás, duas ideias. Para aquela fecundidade, não havia quase tempo de gestação. Certas vezes, mesmo, entre duas ideias, brotava outra, e, se esta era de um melhoramento urbano, enquanto a primeira era de coisa jornalística, ele deixava o secretário e corria ao prefeito. O prefeito e o seu gabinete já conheciam o um extraordinário e fecundo homem, e, logo que lhe se fazia anunciar, o chefe da cidade dizia para o secretário: esse diabo! lá temos o homem das ideias. As suas ideias eram as mais disparatadas possíveis. Quase sempre eram inviáveis ou inúteis. Ele tinha viajado, de modo que queria ver no rio todas as coisas soberbas do mundo: os jardins do Píncio, a Torre Eiffel, o túnel sobre o e eu acudi-lhe, exemplo, a ideia de desviar o Paraíba para a Baía de Guanabara. Corria às nossas autoridades em engenharia e pediu parecer delas. Ficaram os mesmos engenheiros atarantados, atordoados, apavorados, diante das extravagantes inutilidades do homenzinho. Mas não se pode executar. Perguntava ele a menor objeção. Se tivesse resposta favorável, a sua fisionomia irradiava. Era de vê-lo nos momentos de concentração ou, senão, quando expendia as suas cogitações. Tinha então uma poderosa beleza, que empolgava e a tornava simpática. Para levar os dias a destilar ideias, ele tinha que passar as noites a pensar. Creio que dormia pouco. Todo ele se encontrava na função de ter ideias. E era pródigo, e era generoso, e era desperdiçado. Pensava, tinha ideias e dava aos outros. Em sua casa, a sua mania se propagara. A mulher, os filhos, os criados também tinham ideias. Quando lhe faltavam, recorria a eles. Uma vez, o cozinheiro até lhe dera uma muito interessante. A dos bondes restaurantes, e ele correrá logo ali para lembrar a coisa. Ocasões havia que ele ficava desolado, desesperado e aflito. Era quando não tinha nenhuma e da família nada podia sacar. Ah, Chiquinha, dizia ele traço, hoje saio sem nenhuma ideia. Que vão dizer de mim? Estou desmoralizado. Quando em lhe vinham muitas, que alegria, que regozijo. Amanhã ficava-lhe sorridente, cantarolava, arreliava no bonde. Logo ao encontrar o primeiro amigo, agitava a conversa e pespegava. Aurélio, se o prefeito quisesse, podia fazer um grande melhoramento. Qual é? Indagava o amigo. Estabelecer um imenso foco elétrico no alto do Corcovado. Devia, isso, a iluminação da cidade ficar mais perfeita. E dizia a coisa bem alto, para que os vizinhos ouvissem. Após ter dito, observava uma as fisionomias e tomava-lhes o espanto pela admiração causada pelo arrojo de sua imaginação. Este homem singular, este homem que, no seu gênero era um Edison ou um Marconi, nunca foi apreciado. Os poderes públicos não tomaram na devida consideração os seus projetos. Os jornais não o apontavam à admiração do público. E ele vive hoje, triste, abandonado, desolado, em uma pequena cidade do interior. Estive com ele há dias, lá e senti-me confrangido diante de sua desolação, do seu abatimento. Conversamos socigados debaixo de uma jaqueira úmida e lembrei-lhe o seu passado e a glória que lhe escapou. Ele me ouviu triste, olhou-me depois longamente e me disse que se há de fazer, esta terra não estima seus filhos. Não é só aqui, disse-lhe eu, em toda a parte é assim, mas nas outras terras, na França, na Inglaterra, nos Estados Unidos, há esperança de uma recompensa final. Mas, no Brasil, que nos pode sustentar na luta, e abaixou a cabeça para o chão ingrato da pátria que o havia criado, mas que não souber animar no ar do trabalho de ter ideias, não era um mário nas ruínas de Cartago, porque afinal ela estava em sua pátria, era alguma coisa mais angustiosa, como que o próprio desalento em pessoa. Eu lhe respeitei a dor, fugi ao assunto e tivemos a conversar sobre umas várias e sem importância. Entardeci e o crepúsculo vinha lentamente. Respondo nas coisas a sua poesia dolente e a sua deliquescência. Levantei-me para me despedir e ali veio até a porteira. Estivemos ainda parados, a ver a imensa sebe de bambus, curvados em nervuras de ogivas. Uma cigarra começou a estridular e os bambus agitaram-se em pouco, a um leve vento. Despedi-me afinal, mas, quando ia partir de vez, o homem me disse, de repente cheio de contentamento, acabo de ter uma ideia. Qual é? Perguntei-lhe. O aproveitamento do bambu para encanamento d'água, nas cidades. A economia e será uma fonte de renda para o Brasil. Olhei-o atento. Nada lhe disse seguir devagar pela estrada em fora. Ponto No Minha Ninfa 199 e A minha Rua não havia quem não apontasse a união daquele casal. Ela não era muito alta, mas tinha uma freonte reta e dominadora. Uns olhos de visada segura, rasgando as cabeças, o busto erguido, de forma a possuir não sei que há de força, de domínio, de orgulho. Ele era pequenino, sumido, tinha barba rala, mas todos lhe conheciam o talento e ilustração. Deputado há bem duas legislaturas, não fizeram em começo grande figura. Entretanto, surpreendendo todos, um belo dia fez um brilhareto, um lindo discurso tão bom e sólido que toda a gente ficou admirada de sair de lábios que até então ali estiveram hermeticamente fechados. Foi ocasião do grande debate que provocou, na Câmara, o projeto de formação de um novo Estado. Com terras adquiridas força de cláusulas de um recente tratado diplomático. Penso que todos os contemporâneos ainda estão perfeitamente lembrados do fervor da questão e da forma que a oposição e o governo se digladiaram em torno do projeto aparentemente inofensivo. Não convém, para abreviar, relembrar aspectos de uma questão tão dos nossos dias. Basta que se recorde o aparecimento de Numa Pompílio de Castro, deputado pelo Estado de Sernambi, na tribuna da Câmara, esse tempo. Esse Numa. Que ficou, daí em diante, considerado parlamentar consumado e ilustrado, fora eleito deputado, graças à influência do seu sogro, o senador Neves Cogominho, chefe da dinastia dos cogominhos, que, desde a fundação da república, desfrutava empregos, rendas, representações, tudo o que aquela mansa satrapia possuía de governamental e administrativo. A história de número era simples. Filho de um pequeno empregado de um hospital militar do norte, fizera-se. A custa de muito esforço, bacharel em direito. Não que houvesse nele um entranhado amor ao estudo ou às letras jurídicas. Não havia no pobre estudante nada de semelhante a isso. O estudo de tais coisas era-lhe um suplício cruciante. Mas Duma queria ser bacharel, para ter cargos e proventos, e arranjou os exames da maneira mais econômica. Não abria livros. Penso que nunca vi um que tivesse relação próxima ou remota com as disciplinas dos cinco anos de bacharelado. Decorava apostilas, cadernos, e, com esse saber mastigado, fazia exames e tirava distinções. Uma vez, em, saiu-se mal, e foi isso que não recebeu a medalha e o prêmio de viagem. A questão foi com o arsênico, quando fazia prova oral de medicina legal. Tinha havido sucessivos erros de cópia nas apostilas, de modo que não dava como podendo ser encontradas na glândula tireoide 17 gramas de arsênico. Quando se tratam de 17 centésimos de miligrama, ponto não recebeu distinção e o rival passou-lhe a perna. O seu desgosto foi imenso. Ser formado já era alguma coisa, mas sem medalha era incompleto. Formado em direito, tentou advogar. Mas, nada conseguindo, veio ao rio, agarrou-se à sobrecasaca de um figurão, que o fez promotor da justiça do tal Cernambi, para livrar-se dele. Aos poucos, com aquele seu faro de adivinhar onde estava o vencedor qualidade que lhe vinha da ausência total de emoção, de imaginação, de personalidade forte e orgulhosa traço. Numa foi subindo, nas suas mãos, a justiça estava a serviço do governo e, como juiz de direito, foi na comarca mais um ditador que um sereno apreciador de litígios. Era ele juiz de Catimbau, a melhor comarca do estado, depois da capital, quando Neves Cogominho foi substituir o tio na presidência de Sernambi, numa não queria fazer mediocremente uma carreira de justiça de roça. Sonhava a câmara, a cadeia velha, a rua do ouvidor, com dinheiro nas algibeiras, roupas em alfaiates caros, passeio à Europa, e se lentolhou, como meio seguro de obter isso, aproximar-se do novo governador, capital lhe a confiança e fazer-se deputado. Os candidatos à chefatura de polícia eram muitos, mas ele, de tal modo, agiu e ajeitou as coisas, que foi o escolhido. O primeiro passo estava dado. O resto dependia dele. Veio a posse, Neves Cogominho trouxera a família para o Estado. Era uma satisfação que dava aos seus feudatários, pois havia mais de dez anos que lá não punha os pés. Entre as pessoas da família, vinha a filha, a Gilberta, moça de pouco mais de vinte anos, cheia de prosápias de nobreza, que as irmãs de caridade de um colégio de Petrópolis lhe tinham metido na cabeça. Numa viu logo que o caminho mais fácil para chegar a seu fim era casar-se com a filha do dono daquela marca longínqua do desmedido Império do Brasil. Fez a corte, não deixava a moça, trazia-lhe mimos, encheu as tias de presentes. Mas a moça parecia não atinar com os desejos daquele bacharelinho baço, pequenino, feio e tão roceiramente vestido. Ele não desanimou, e, fim, a moça descobriu que aquele homenzinho estava mesmo apaixonado ela. Em começo. O seu desprezo foi grande. Achava até ser injúria que aquele tipo a olhasse. Mas vieram o aborrecimento da vida de província. A sua falta de festas, o tédio daquela reclusão em palácio, aquela necessidade de namoro que há em toda a moça. E ela deu-lhe mais atenção. Casaram-se, e numa Pompilho de Castro foi logo eleito deputado pelo estado de Sernambi. Em começo, a vida de ambos não foi das mais perfeitas. Não que houvesse rusgas, mas. O retraimento dela e a galcheria dele todavam a vida íntima de ambos. No casarão de São Clemente, ele vivia só, calado a um canto, e Gilberta, afastada dele, mergulhada na leitura, e, não fosse um acontecimento político de certa importância, talvez a desarmonia viesse a ser completa. Ela lhe havia descoberto a simulação do talento, e o seu desgosto foi imenso porque contava com um verdadeiro sábio, para que o marido lhe desse realce na sociedade e no mundo. Ser mulher de deputado não lhe bastava. Queria ser mulher de um deputado notável. Que falasse, fizesse lindos discursos, fosse apontado nas ruas. Já desanimava. Quando, uma madrugada, ao chegar da manifestação do senador Euponias, naquele tempo o mais poderoso chefe da política nacional, quase chorando, numa dirigiu-se à mulher: Minha filha, estou perdido. Mas que há, numa? L. O Euponias. Que tem? Que há? Que? A mulher sentia bem o desespero do marido e tentava soltar-lhe a língua. Numa, em, estava lanceada e hesitava, vexado em confessar a verdadeira causa do seu desgosto. Gilberta, em, era tenaz, e, de uns tempos para cá, dera em tratar com mais carinho o seu pobre marido. Afinal, ele confessou quase em pranto. Ele quer que eu fale, Gilberta. Mas você fala. E fácil dizer. Você não vê que não posso. Ando esquecido. Há tanto tempo. Na faculdade, ainda fiz um ou outro discurso, mas era lá, e eu decorava. Depois pronunciava. Faz agora o mesmo. É, sim. Mas preciso de ideias. Um estudo sobre o novo Estado. Qual? Estudando a questão, você terá ideias. Ele parou um pouco, olhou a mulher demoradamente e lhe perguntou de sopetão: Você não sabe aí alguma coisa de história e geografia do Brasil? Ela sorriu indefinidamente com os seus grandes olhos claros. Apanhou com uma das mãos os cabelos que lhe caíam sobre a testa, e depois de ter estendido molemente o braço meio-no sobre a cama, onde a for encontrar o marido, respondeu. Pouco. Aquilo que as irmãs ensinam. Exemplo, que o rio São Francisco nasce na Serra da Canastra. Sem olhar a mulher, bocejando, mas já um tanto aliviado, o legislador disse: Você deve ver se arranja algumas ideias, e fazemos o discurso. Gilberta pregou os seus grandes olhos na armação do cortinado, e ficou assim um bom pedaço de tempo, como a recordar-se. Quando o marido ia para o aposento próximo, despir-se, disse com vagar e doçura, talvez. Numa fez o discurso e foi um triunfo. Os representantes dos jornais, não esperando tão extraordinária revelação, denunciaram o seu entusiasmo, e não lhe pouparam elogios. O José Vieira escreveu uma crônica, e a glória do representante de Sernambi encheu a cidade. Nos bondes, nos trens, nos cafés. Era motivo de conversa o sucesso do deputado dos cogominhos. Quem diria, hein? Vá a gente fiar sem idiotas. Lá vem um dia que eles se saem. Não há homem burro, dizia um traço. A questão é querer. E foi daí em diante que a união do casal começou a ser admirada nas ruas. Ao passarem os dois, os homens de altos pensamentos não podiam deixar de olhar agradecidos aquela moça que erguera do nada um talento humilde. E as meninas olhavam com inveja aquele casamento desigual e feliz. Daí diante, os sucessos de Numa continuaram. Não havia questão em um debate na Câmara sobre a qual ele não falasse. Não desse o seu parecer, sempre sólido, sempre brilhante, mantendo a coerência do partido. Mas aproveitando ideias pessoais e vistas novas estava apontado para o ministro e todos esperavam vê-lo na secretaria do Largo do Rocio, 200, para que ele pusesse em prática as suas extraordinárias ideias sobre instrução e justiça. Era tal o conceito de que gozava que a câmara não viu com bons olhos furtar-se naquele dia ao debate que ele mesmo provocou, dando um tempestivo parte ao discurso do deputado Cardoso Laranja, o formidável orador da oposição. Os governistas esperavam que tomasse a palavra e logo esmagasse o adversário. Mas não fez isso. Pediu a palavra para o dia seguinte e o seu pretexto de moléstia não foi bem aceito. Numa não perdeu tempo, tomou um tílburi, correu à mulher e deu-lhe parte da atrapalhação em que estava. Pela primeira vez, a mulher lhe pareceu com pouca disposição de fazer o discurso. Mas, Gilberta, se eu não o fizer amanhã, estou perdido. E o ministério? Vai-se tudo água abaixo. Um esforço. É pequeno. De manhã, eu decoro. Sim, Gilberta. A moça pensou e, ao jeito da primeira vez, olhou o teto com os seus grandes olhos cheios de luz, como a lembrasse, e disse: Faço. Mas você precisa ir buscar já. Já dois ou três volumes sobre colonização. Trata-se dessa questão. E eu não sou forte. É preciso fingir que se tem leituras disso. Vá. E os nomes dos autores? Não é preciso. O caixeiro sabe. Vá. Logo que o marido saiu. Gilberta redigiu um telegrama e mandou a criada transmiti-lo. Numa voltou com os livros. Marido e mulher jantaram em grande intimidade e não sem apreensões. Ao anoitecer, ela recolheu-se à biblioteca e ele ao quarto. No começo, o parlamentar dormiu bem, mas bem cedo despertou e ficou surpreendido em não encontrar a mulher a seu lado. Teve remorsos. Pobre Gilberta, trabalhar até aquela hora para o nome dele, assim obscuramente, que dedicação! E, coitadinha. Moça ter que empregar o seu tempo em leituras árduas, que boa mulher ele tinha. Não havia duas, se não fosse ela. Ah, onde estaria a sua cadeira? Nunca seria candidato ao ministro. Vou fazer-lhe uma mesura, disse ele consigo. Acendeu a vela, calçou as chinelas e foi peante-pé pé até o compartimento que servia de biblioteca. A porta estava fechada. Ele quis bater, mas parou a meio. Vozes abafadas. Quem seria? Talvez a Idalina, a criada não não era era voz de homem diabo abaixou-se e olhou pelo buraco da fechadura quem era aquele tipo ah era o tal primo então era ele era aquele Valdevinhos vagabundo sem eira nem beira poetas sem poesias freio quintador de chops. então era ele quem lhe fazia os discursos que preço olhou ainda mais um instante e viu que os dois acabavam de beijar-se a vista se lhe turvou quis arrombar a porta mas logo lhe veio a ideia do escândalo e refletiu: se o fizesse vinha a coisa público, todos saberiam do segredo da sua inteligência, deus câmara, ministério e, quem sabe, a presidência da república. Que é que se jogava ali? A sua honra? Era pouco. Que se jogava ali eram a sua inteligência, a sua carreira. Era tudo. Não, pensou ele disse si para si. Vou deitar-me. No dia seguinte. Teve mais um triunfo. Ponto uma conversa 201 de te Ainda há pouco, falou o Zeca Magalhães, na mesa de choppes em que estávamos, que não tinha certeza das minhas sensações e, portanto, não tinha nenhuma das minhas ideias. Não é o momento de te citar filósofos, nem organizar raciocínios rimados. Conto-te somente um caso ilustrativo, cheio de proveitosos ensinamentos. Pegou do copo e sorveu um segundo chopp, enquanto eu via, numa mesa ao lado, um gordo alemão com um focinho de porco e Yorkshire. Acompanhado da mais linda alemã que foi dada aos olhos de um carioca. Que nunca saiu da sua cidade natal. Ver e contemplar. Zeca, disse eu, amei a meia voz. Vê que alemã bonita. Era disso mesmo que eu queria falar. Fez ele descansando o copo. Da alemã? Relaciona-se. Eu estava no teatro. Foi há 20 anos. Ou mais. Estava no teatro. No jardim. Quando seis uma mulher. Que beleza era. Tinha uns olhos, um nariz. E que boca? Pintura? Qual? Houve. Olhei-a demoradamente, analisei traço traço, vi-o na luz, pus-me mais perto e a impressão continuava a mesma, e até crescia. Ao sair, acompanhei-a. Tu sabes o resto. Pela manhã, quando acordei e contemplei a mulher, sob a luz do sol, não era a mesma. Os diabos! Fiz eu. Querem ver que me trocaram a mulher? Nada disso despedi-me com toda a conveniência e saí. O caso não me saiu da cabeça. Eu a tinha visto no teatro, em plena integridade dos meus sentidos. Tinha analisado detalhadamente como era então que a mulher que eu via às oito horas da tarde não era a mesma de quem me despedia seis da manhã do dia seguinte. Pintura não foi. Eu tinha reparado bem. Voltei à sua casa dias seguintes, examinei-a bem, traço a traço, comparei-a com as duas imagens que tinha dela. A das oito da tarde e a das seis da manhã. Nada lembrava a primeira, sendo exatamente igual à segunda. Voltei ao teatro. Estive a lhe falar. Era ainda a segunda imagem. A mais próxima. Estava doido naquela noite. Pensei. Rememorei o que fizera naquele dia e nos precedentes ao meu encontro com a tal italiana. Lembrei-me que tinha recebido umas estampas de grandes obras de escultura e, na sua contemplação, gastar horas seguidas de uma atenção absorvente. Estava aí a causa do erro. Sobre os seus traços verdadeiros, ou antes, os mais reais, eu tinha depositado a imagem anterior da grande beleza que me ficara do livro. E, quando de manhã, com a fadiga, etc., ela se esvaiu, ficou mais ou menos a mulher comum, fugindo completo a ideia anterior com que o hare vestira. Daí concluí, não sem ligeireza, que essa nossa mania de beleza é um contágio dos delirantes sonhos de alguns homens. Dados a loucuras de arte, exacerbados com os delírios das tradições de antigas raças e sofrendo a tirania dos ideais belos, é que as nossas sensações são interpretadas pelo nosso entendimento, de acordo com as imagens de certos padrões, que já estamos predispostos a recebê-las. Concordo em parte, mas daí podias concluir que a arte é útil, estimula o amor, a eternidade da vida. Quanto a isto, não há nas boticas outros sucedâneos menos perigosos. Não havia uma hora que eu tinha visto terno, agora estava desabusado, cinicamente brutal, cobrindo com um sarcasmo o que sempre o vira engrandecer. Entretanto, observei, para que a visses assim, era preciso que ela tivesse alguma coisa da tal estampa que se te gravara no cérebro. Estava talhada para isso. No momento, possui uma disposição qualquer, nos seus elementos fisionômicos, capaz de suscitar e de emitir a imagem que eu já tinha, nos seus traços vivos. Bebíamos o quinto chopp, e, embora a estas alturas, eu sempre fique mais inteligente e animado. Naquela noite, a fadiga não permitiu. Despedi-me. A cartomante 202N não havia dúvida que naqueles atrasos e atrapalhações de sua vida, alguma influência misteriosa preponderava. Era ele tentar qualquer coisa, logo tudo mudava. Esteve quase para arranjar-se na saúde pública, mas, assim que obteve um bom pistolão, toda a política mudou. Se jogava no bicho, era sempre o grupo seguinte ou anterior que dava. Tudo parecia mostrar-lhe que ele não devia ir para adiante. Se não fossem as costuras da mulher, não sabia bem como poderia ter vivido até ali. Há cinco anos que não recebia vintém de seu trabalho. Uma nota de dois mil réis, se alcançava a ter na algibeira vezes, era obtida com o auxílio de não sabia quantas humilhações, apelando para a generosidade dos amigos. Queria fugir, fugir para bem longe onde a sua miséria atual não tivesse o realce da prosperidade passada, mas, como fugir, onde havia de buscar dinheiro que o transportasse, a ele, a mulher e aos filhos, viver assim era terrível, preso a sua vergonha como a uma calceta, sem que nenhum código e juiz tivessem condenado, que martírio, a certeza, em, de que todas as suas infelicidades vinham de uma influência misteriosa, deu-lhe mais alento, se era coisa feita, havia de haver força quem a desfizesse, acordou mais alegre e se não falou a mulher alegremente era porque ela já havia saído pobre de sua mulher Avelhantada precocemente trabalhando que nem uma mora, doente entretanto a sua fragilidade transformava-se em energia para manter o casal ela saía virava a cidade trazia costuras recebia dinheiro e aquele angustioso lar ia se arrastando graças aos esforços da esposa bem as coisas iam mudar ele iria a uma cartomante havia de descobrir o que e quem atrasavam a sua vida. Saiu. Foi à venda e consultou o jornal. Havia muitos videntes, espíritas, teósofos anunciados. Mas simpatizou com uma cartomante, cujo anúncio dizia assim: Madame Dada, sonâmbula, estralúcida, deita as cartas e desfaz toda a espécie de feitiçaria, principalmente africana. Rua etc. Não quis procurar outra. Era aquela. Pois já adquirira a convicção de que aquela sua vida vinha sendo trabalhada pela mandinga de algum preto, mina, a soldo do seu cunhado castrioto, que jamais vira com bons olhos o seu casamento com a irmã. Arranjou, com o primeiro conhecido que encontrou, o dinheiro necessário, e correu depressa para a casa de Madame Dada. O mistério ia desfazer-se e o malefício ser cortado. A abastança voltaria a casa. Compraria um terno para o um Zezé, umas botinas para Alice, a filha mais moça. E aquela cruciante vida de cinco anos havia de lhe ficar na memória como passageiro pesadelo. Pelo caminho tudo lhe sorria. Era o sol muito claro e doce, um sol de junho. Eram as fisionomias risonhas dos transeuntes, e o mundo, que até ali lhe aparecia mau e turvo, repentinamente lhe surgia claro e doce. Entrou, esperou um pouco, com o coração a lhe saltar do peito. O consulente saiu e ele foi afinal à presença da pitonisa. Era sua mulher. O cemitério 203 P.L. as ruas de túmulos. Fomos calados. Eu olhava vagamente aquela multidão de sepulturas, que trepavam, tocavam-se, lutavam espaço, na estreiteza da vaga e nas encostas das colinas aos lados. Algumas pareciam se olhar com afeto, roçando-se amigavelmente, em outras, transparecia a repugnância de estarem juntas. Havia solicitações incompreensíveis e também repulsões e antipatias. Havia túmulos arrogantes, imponentes, vaidosos e pobres e humildes. E, em todos, ressumava o um esforço extraordinário para escapar ao nivelamento da morte, ao apagamento que ela traz às condições e às fortunas. Amontoavam-se esculturas de mármore, vasos, cruzes e inscrições. Iam além, erguiam pirâmides de pedra tosca, faziam caramanchés extravagantes. Imaginavam complicações de matos e plantas, coisas brancas e delirantes, de um mau gosto que irritava. As inscrições exuberavam, longas, cheias de nomes, sobrenomes e datas. Não nos traziam à lembrança nenhum nome ilustre sequer. Em vão procurei ler nelas celebridades, notabilidades mortas. Não as encontrei. E de tal modo a nossa sociedade nos marca um tão profundo ponto, que até ali, naquele campo de mortos, muda o laboratório de decomposição. Tive uma imagem dela, feita inconscientemente de um propósito, firmemente desenhada aquele acesso de túmulos pobres e ricos, grotescos e nobres, de mármore e pedra, cobrindo vulgaridades iguais umas às outras forças estranhas às suas vontades, a lutar. Fomos indo. A carreta, empunhada pelas mãos profissionais dos empregados, e dobrando as alamedas, tomando ruas, até que chegou à boca do soturno buraco, onde se via fugir, para sempre do nosso olhar. A humildade e a tristeza do contínuo da secretaria dos cultos. Antes que lá chegássemos, em detive-me um pouco num túmulo de límpidos mármores, ajeitados em capela gótica, com anjos e cruzes que arrematavam pretenciosamente. Nos cantos da lápide, vasos com flores de biscuiti, debaixo de um vidro, a nível e altura da base da capelinha, em meio corpo, o retrato da morta que o túmulo engolira. Como se estivesse na rua do ouvidor. Não pude suster um pensamento mau e quase exclamei. Bela mulher! Estive a ver a fotografia e logo em seguida me veio à mente que aqueles olhos, que aquela boca provocadora de beijos, que aqueles seios túmidos, tentadores de longos contatos carnais, estariam aquela hora reduzidos a uma pasta fedorenta, debaixo de uma ação de terra embebida de gordura. Que resultados teve a sua beleza na terra? Que coisas eternas criaram os homens que ela inspirou? Nada. Ou talvez outros homens para morrer e sofrer. Não passou disso. Tudo mais se perdeu. Tudo mais não teve existência, nem mesmo para ela e para os seus amados. Foi breve, instantâneo e fugaz. Abalei-me. Eu que dizia a todo mundo que amava a vida, eu que afirmava a minha admiração pelas coisas da sociedade, eu meditar como um cientista profeta hebraico, era estranho, remanescente de noções que se me infiltraram e cuja entrada em mim mesmo eu não percebera. Quem pode fugir a elas? Continuando a andar, adivinhei as mãos da mulher, diafanas e de dedos longos, compus o seu busto ereto e cheio, a cintura, os quadris, o pescoço, esguio e modelado, as espadas brancas, o rosto sereno e iluminado um par de olhos indefinidos de tristeza e desejos. Já não era mais o retrato da mulher do túmulo, era de uma, viva, que me falava. Com que surpresa, verifiquei isso, pois eu, eu que vivia desde os dezesseis anos... Despreocupadamente, passando pelos meus olhos, na Rua do Ouvidor, todos os figurinos dos jornais de modas, eu me impressionara aquela menina do cemitério. Era curioso. E, mais que procurasse explicar, não pude ponto na janela 204 V. Você sabe, o Alfredo não me trouxe o broche. Que desculpa ele deu. Que o sete não tinha dado a noite toda. Vai ver, Mercedes, que ele foi gastar com a candinha. Ah! Os homens. São os malandros. Não sei, mas, enfim, todos eles são iguais. No começo é aquilo, parece que a gente é pouca ou que eles são muito mais. Vivem atrás de nós, descobrem, adivinham os nossos pensamentos. Depois, não sei o que dá neles. Esfreiam, esfreiam. Meu marido foi assim. No tempo de noivo, nem sabia falar quando estava perto de mim. Olhava-me só e o seu olhar parecia que me vestia, que me beijava, que me amegava. Meses depois de casada. Deixou-me só, sem dinheiro, sem parentes, nesta cidade tão grande. Bem fez você que não se casou. Mas namorei. Muitos. Sem conta. Você não amou nenhum? Não sei. Creio que todos me agradavam o bastante para casar. É difícil compreender. Ora, é fácil. Eu fui sempre engraçada. Aos 13 anos, quando saía com meu pai, todos na rua me olhavam. Um dia, até, no bonde, uma senhora de aparência rica, muito grande muito alta, perguntou a meu pai, é sua filha, sim, respondeu ele, a senhora olhou-nos muito, a mim e a ele, virou -a e sorriu duvidosa, aos quatorze, tive o primeiro namorado, era o caixeiro da venda, um portuguesinho louro, que dizia binho, benda, mas com uns olhos azuis cor do céu pelas bonitas manhã, e daí não parei mais, tive um segundo, um terceiro, quando cheguei ao quinto já escrevia cartas, minha mãe pegou-me e deu-me uma surra, mas não me emendei, continuei. Não sabia resistir. Eles choravam, juravam, e eu namorava quase ao mesmo tempo. Era como se, em grande riqueza inesgotável, não negasse esmolas. Você sabe, quando se tem muito, vai se dando. Parece que não acaba, mas acaba, e então chora-se Pitanga. Fui assim, pediam me beijos, abraços, cabelos. E eu dava vírgula unicamente. Se eu tivesse sido mais sovina, não estava nesta vida. E a sorte. Que se há de fazer. Mas, e o tal? É verdade. Um dia fui a um baile. Como sempre, tinha lá uma chusma de adoradores. Mas apareceu um novo. Não sabia quem era, muito diferente de todos. Educado, parecia doutor ou estudante de verdade, de estudos difíceis. Olhou-me e eu olhei, e namorei-o. Não troquei palavra. Dancei com ele e ouvi falar a um outro. Que voz! Antes da meia-noite saiu. No outro ano, em dia de festa na mesma casa. Já não pude ir lá mais. Tinha vindo a tal encrenca. Corpo de delito. Você sabe. Não deu em nada. Ou antes, deu nisto. Nunca mais você viu ele. O tal? Há dois anos que sempre o vejo na Rua do Ouvidor nos teatros. Ele não fala com você? Não. Olha-me um instante e baixa a cabeça. É engraçado. Outro qualquer. É verdade. Perguntei quem era. Disseram é um doutor fulano de tal e é solteiro. Mas nunca você procurou falar com ele. Só uma vez. Cheguei-me sem mais aquela centena mesa em que estava. Perguntei-lhe se não me conhecia. De vista, respondeu. Se não tinha ido a um baile assim, assim, nunca. Afirmou. Contei-lhe então a história e indaguei-lhe se, de fato, fosse ele não se daria a conhecer. Hesitou e, fim, respondeu-me umas coisas embrulhadas que, afinal, me pareceu quererem dizer que eu, a menina do baile, era outra coisa que não sou eu mesmo atualmente. E quem me tinha visto no baile não me via ali, num jardim de teatro. Era um tolo. Um. Não. Eu sei. Mais tarde, muito alegre, com uma outra no automóvel. Nos elétricos que passavam, os passageiros que olhavam aquelas duas mulheres com olhares cheios de desejos não seriam capazes de adivinhar a inocência de sua conversa. Na janela de uma casa suspeita ponto despesa de filantrópica 205 que o ele me chegou à porteira de casa, acompanhado de outro sujeito mal encarado. Não o reconheci. Ele entrou a meu convite para a sala, sentou-se mais o companheiro e mandei servir-lhes café. Enquanto o café era esperado, ele se deu a conhecer. Aí é que foi a minha surpresa. Que? Acudiu o amigo que ouviu o fazendeiro. Que? Porque era um dos mais famosos assassinos do lugar. Diabo! Que visitante recebi isto com toda a distinção. Foi mesmo o diabo! E fiquei contrariado em recebê-lo em casa. Se soubesse quem era teria dado pouso em qualquer dependência da fazenda e evitado que ele me entrasse em casa, mas, o que estava feito, estava feito, tanto mais, sim, porque se fizesse qualquer jeito de contrariedade, ele talvez te desfeiteasse, com toda certeza, e, com já estivesse habituado à vida daqueles lugares bravios, onde a coragem pessoal, mesmo com certa jactância, é indispensável. Não me convinha absolutamente ter questão com semelhante sujeito que era o tipo acabado do interior do Brasil. A esse tipo? Ah, pois não. Qual é o traço característico? É a futilidade dos móveis do crime e a capacidade de matar a mandado de outrem. No interior, a mais simples rixa causa de uma questão de compra e venda leva a um sujeito ao assassinato. Uma frase assim, assim, que o Fagundes ouvia da boca do Antônio, como tendo, sobre ele, sido proferida seu inimigo Orestes determina que o Fagundes mate Orestes. Conto-te um caso: o Madruga se havia separado da mulher que se prostituira e fora morar numa cidade distante. Passam-se anos e Madruga vai prosperando com o seu negócio no vilarejo. Parecia esquecido de sua infelicidade conjugal quando lhe chega aos ouvidos que a sua mulher, tresmalhada no auge daquelas grosseiras orgias sertanejas, o injuriava com freias pesadas. Ele que faz? Arma-se monta o cavalo e vai procurar a mulher na sua triste residência. Engabela e a mata. Consegue escapar. Volta ao vilarejo onde tinha negócio. Espalha a boa nova do que fizera. Publica no jornal local o seu retrato e o da mulher, a peso de dinheiro, e espera tranquilamente a ação da justiça. É incrível. Pois é, meu caro Felício. O caipira, o matuto, o jeca, como se diz atualmente depois de o Lobato Mata mais vaidade do que mesmo vingança, crueldade ou tara. De forma que ser valentão, matador, ela é lá um título de honra e os assassinatos cometidos são como condecorações de ordens reais e imperiais. Sendo assim, nada mais fácil do que achar quem aceite encomendas de mortes. O teu visitante, quantas já tinha? Três, e era bem moço, de mais ou menos vinte anos. Como te livraste dele? Vou te contar. Estivemos conversando e ele me narrava proezas. Expondo, ao mesmo tempo, a maldade de seus inimigos e a vingança que havia de tirar deles. as de supor que falava com raiva. Não. Qual? Falava com a calma mais natural deste mundo. Empregando os mais lindos modismos do dialeto caipira. Num dado momento sacou da cinta uma imensa pistola para Belum e disse. Esta bicha tá virgem, mas ela corre que nem veado. Era uma magnífica arma de treze tiros, com alcance de mais de mil metros. Pedi-lhe que me deixasse ver. Examinei-a, pensando tristemente no esforço da inteligência que representava aquele aparelho, e que, entretanto, estava destinado a tão má aplicação. De repente perguntei ao assassino: A Luísio, você quer vender esta arma? Dou 300 mil réis. Ele não pensou, porque já que está sempre disposto a fazer negócio, barganho e rifas, e disse: Doutor, nós faz negócio. Dei-lhe o dinheiro, fiquei com a arma, e ele se foi, para voltar mais tarde. Voltou, de fato, mas, sabes o que ele trazia quando voltou? Não, um rifle Winchester que comprara duzentos mil réis. Eis em que deu minha despesa filantrópica. O caçador doméstico 206 Os Simões era descendente de uma famosa família dos feitais, do estado do Rio, de que o 13 de maio arrebatou mais de mil escravos. Uma verdadeira fortuna, porque escravo, naquelas épocas, apesar da agitação abolicionista, era mercadoria valorizada. Valia bem um conto de réis a cabeça, portanto os tais de feitais perderam cerca ou mais de mil contos. De resto, era mercadoria que não precisava muitos cuidados. Antes da lei do ventre livre, a sua multiplicação ficava aos cuidados dos senhores e depois, também. Esses feitais eram célebres pelo sádio tratamento de gado de engorda que davam aos seus escravos e também pela sua teimosia escravagista. Se não eram requintadamente cruéis para com os seus cativos, tinham, em oposição, um horror extraordinário a carta de alforria. Não davam uma, fosse que pretexto fosse. Conta a seta que o velho feital, tendo um escravo mais claro que mostrava aptidões para os estudos, dera-lhe professores e o matriculara na faculdade de medicina. Quando o rapaz ia terminar o curso, retiraram o dela, trouxeram para a fazenda, da qual o fizera médico. Mas nunca lhe dera carta de liberdade, embora o tratasse como o homem livre e o fizesse tratar assim todos. Simões vinha dessa gente que empobrecera de uma hora para outra, muito tapado, não souber aproveitar as relações de família, para formar-se em qualquer coisa e arranjar boas sinecuras, entre as quais a de deputado, para a qual estava a calhar, pois, de família do partido escravagista conservador, tinha o mais lindo estofo para ser um republicano do mais puro quilate brasileiro. Fez-se burocrata, e, logo que os vencimentos deram para a coisa, casou com uma magalhães Borromeu. De Santa Maria Madalena, 207, cuja família também se havia arruinado com a abolição. Na repartição, o Simões não se fez de trouxa. Aproveitou as relações e amizades de família para promoções, preterindo toda a gente. Quando chegou, aí, chefe de seção, lembrou-se que descendia de gente de lavoura e mudou-se para os subúrbios, onde teria alguma ideia da roça, onde nascera. Os restos do matas que aquelas paragens deram lhe lembranças saudosas da sua mocidade nas fazendas de seus tios. Lembrou-se que caçava, lembrou-se da sua matilha para caetitus e pacas, e deu em criar cachorros que adestrava para a caça, como se tivesse de fazer alguma. No lugar em que morava, só havia uma espécie de caça rasteira, eram preás nos capinzais. Mas Simões, que era da nobre família dos feitais de Pati e Adjacências, não podia entregar-se a torneio tão vagabundo como havia de empregar a sua gloriosa matilha. A sua perversidade inata acudiu-lhe logo um alvitre, caçar os freangos e outros galináceos da vizinhança que, fortuitamente, lhe iam ter no quintal. Era ver um freango de qualquer vizinho. Imediatamente estumava a cachorrada que estraçalhava em três tempos o bicharoco. Os vizinhos acostumados com os pacatos moradores antigos estranharam a maldade de semelhante imbecil que se fazia mudo às reclamações da pobre gente que lhe morava em torno. Cansados com as proezas do caçador doméstico de freangos e patos resolveram pôr termo a elas. Trataram de mal assombrar a casa. Contrataram um moleque jeitoso que se metia no forro da casa. À noite lá arrastava correntes. Simões lembrou-se dos escravos dos seus parentes feitais e teve remorsos. Um dia assustou-se tanto que correu espavorido para o quintal. Alta noite, em trajes menores, com o falar transtornado. Os seus molossos 208 não o conheceram e o puseram no estado em que punham os incautos freangos da vizinhança, estraçalharam-no. Tal foi o fim de um dos últimos rebentos dos poderosos feitais de Barra Mansa. Uma academia da Roça 209 na Botica dos Cegadas, Farmácia Esperança, que pompeava sua enorme tabuleta, na principal rua de Tassaraí, cidade do estado de 210 cabeça da respectiva comarca, Reunia-se todas as tardes um grupo seleto dos habitantes do lugarejo, para discutir letras, filosofia e artes. Era esse grupo formado das seguintes pessoas, Dr. Aristogento Ebano das Verdades, promotor público, Dr. Joaquim Petronilho, médico clínico na comarca, Sebastião Canindé, sacristão da matriz, e o Dr. Francisco Carlos Kaufmann, austríaco e alveitar de uma grande fazenda de criação nos arredores dele também fazia parte o proprietário da botica, o Segadas, o espanhol Santiago Simenes, principal barbeiro da localidade, proprietário do salão Verdun, aparecia, às vezes, na tertúlia, recitava um pouco de Campo Amor, 211 ou citava a escriche, mas despedia-se logo, a fim de ir para o botequim do Cunha, onde podia unir o útil ao agradável, isto é, juntar um paratião a Genebra ao poeta de sua paixão, Campo Amor, ou ao romancista de sua admiração. Pérez doze na botica. Não havia disso e a sua literatura necessitava de um acompanhamento de beberiques. O presidente do grupo era espontaneamente o promotor que sempre tinha versos a recitar e questões literárias a propor. A bem-querida dele era indagar se mais valia a forma que o fundo ou vice-versa. Inclinava-se pelo último. Isso gostava muito de Casimiro de Abreu e de Fagundes Varela. O doutor Petronilho não tinha opinião segura sobre o caso, tanto mais que a não ser Bilac, ele não suportava outro poeta. Entretanto, vivia possuído de particular admiração Aristogênia e a sua versalhada desenchabida. Coisas. Sebastião Caninda era, pela forma, parnasiano da gema. Mas os versos que publicava no jornal da localidade eram horrivelmente errados e rimados a martelo. Eram piores do que os de Aristogênia. Tinha as charadas de especialidade. O austríaco não sabia nada dessas coisas. Ler aos poetas de sua pátria. Alguns alemães e italianos, a Bíblia, Shakespeare e o Dom Quixote. Não percebia nada dessa história de épocas e escolas literárias. E a reunião para distrair-se. Um belo dia, Aristogên lembrou aos companheiros: Vamos fundar uma academia de letras? Canindo indagou: daqui, do município. Sim, respondeu Aristogên. Vamos. O doutor Petronilho observou: Quantos membros? Aristogên acudiu logo: 40, certo? O doutor Caulimã refletiu: "Ó, oh, eu acho muito." Aristogênio objetou: "Muito? Não há tal. Ah, além dos residentes nascidos ou não no lugar, muito filho do município ilustre que anda aí. Olhe, o doutor Penido Vega, nosso representante na Câmara Federal, é um fino intelectual, pode, portanto, fazer parte dela. O tenente Barnabé, que aqui nasceu, acaba de fazer com brilho o curso de aviação, pode também fazer parte. O jesuíno Filho do Inácio, ali do armazém, vive em destaque no Tribunal de Contas, para onde entrou depois de um concurso brilhante. Está naturalmente indicado a ser um dos membros. E, assim, muitos outros. Com sujeitos portadores de semelhantes títulos literários, Aristogênio organizou a sua Academia de Letras de 40 membros, porque ela não podia ficar baixo das outras, inclusive a brasileira, tendo menos imortais que elas. Veio o dia da instalação solene que. Em falta de local mais adequado, teve lugar na barraca de lona do circo de cavalinhos que trabalhavam na cidade, aquela ocasião. Os acadêmicos presentes, inclusive o barbeiro Simenes e o austríaco Kaufmann, que eram do número deles, sentaram-se ao redor de uma longa mesa, que fora colocada no centro do picadeiro. Os convidados especiais tomaram lugar nas cadeiras, arrumadas na linha da circunferência que fechava o círculo das acrobacias, pelóticas e correrias de cavalos as arquibancadas, para o povo miúdo, entrada freanca, uma charanga, a banda flor das dores de Nossa Senhora, tocava a entrada da barraca, dobrados estridentes e poucas chorosas. Aristogem tomou a presidência, tendo ao lado direito o presidente da Câmara, Coronel Manuel Pafúncio, e, à esquerda, o secretário-geral, o sacristão Canindé. Depois de lido o expediente, começou a pronunciar o seu discurso em linguagem castigada, porque se não o era no verso. Na prosa, ele era parnasiano e clássico. Começou, senhores, após longo decurso de tempo, lamentavelmente ressado dificuldades, impedimentos, estorvos grandes, que adversaram a instituição definitiva desta academia. É possível, ao fim, realizar o ato de posse de sua diretoria, e eu procurarei salientar a determinante fundamental deste instituto. Logo neste período, o doutor Petronilho observou baixinho ao austríaco. É castiço fala que nem o Luísio. não achas? O austríaco respondeu em voz baixa também. Ó, oh, eu não sape essas coisas. Aristogin continuou. Basta aqui a fé sincera. Eu vou afirme. Ah, dentre os eleitos para esta igreja e companhia, os que desalentaram em meio da jornada, aos que se deixaram empolgar de tanta vaidade que já se sentem sobrelevados aos que lhes foram pares na eleição, aos que do alto do seu valor, gozando a convicção própria de serem olímpicos, supremos sorriram, num sorriso complacente de superior condescendência, aos pigmeus que lhes buscaram a honra iminente do convívio. É, pois, urgente, inadiável detegir esta academia. Petronílio, ainda cochichando, confidenciou aos ouvidos do alemão: "Não te dizia, é mais que o Aloísio, é o próprio Rui.213 a assistência estava embasbiacada com freseado tão bonito, que, na sua maioria, ela mal compreendia." Chegava ao final com este período. Se procedermos concorde ao padrão que ora vos proponho. Embora fosse ele discutido as rebatinhas, estou certo que ganharam timbre de verdade as palavras referegentes de Carindé, de Barnabé, de Calfumã e outros, quando, dá uma inspirada, anteviram no apogeu esta academia, qual nem eu quisera. Não teve tempo de sentar-se orador, porque, no exato momento em que acabava sua oração. Os cavalos do circo, livrando-se das prisões que os subjugavam, invadiram a arena em que estavam os acadêmicos, e os afugentaram a todos eles, unicamente ação de presença. Nunca mais a Academia de Letras de Tassaraí se reuniu. ponto A mulher do Anacleto 214 Esticaso se passou com um antigo colega meu de repartição. Ele, em começo, era um excelente amanuense, pontual, com magnífica letra e todos os seus atributos do ofício faziam-no muito estimado dos chefes. Casou-se bastante, moço e tudo fazia crer que o seu casamento fosse dos mais felizes. Entretanto, assim não foi. No fim de dois ou três anos de matrimônio, Anacleto começou a desandar furiosamente. Além de se entregar à bebida, deu-se também ao jogo. A mulher muito naturalmente começou a censurá-lo. A princípio, ele ouvia as observações da metade com resignação. Mas, em breve, enfureceu-se com elas e deu em maltratar fisicamente a pobre rapariga. Ela estava no seu papel, ele em é que não estava no dele. Motivos secretos e muito íntimos talvez explicassem a sua transformação. A mulher em é que não queria entrar em indagações psicológicas e reclamava. As respostas a estas acabaram por pancadaria grossa. Suportou a durante algum tempo. Um dia em não esteve mais pelos altos e abandonou o lar precário. Foi para a casa de um parente de uma amiga, mas não suportando a posição inferior de agregada. Deixou-se cair na mais relaxada vagabundagem de mulher que se pode imaginar. Era uma verdadeira catraia que perambulava suja e rota pelas praças mais reles deste Rio de Janeiro. Quando se falava a Anacleto sobre a sorte da mulher, ele se enfurecia doidamente. Deixe essa vagabunda morrer aí. Qual minha mulher? Qual nada? E dizia coisas piores e injuriosas que não se podem pôr aqui. Veio a mulher a morrer, na praça pública, e eu que suspeitei pelas notícias dos jornais fosse ela. Apressei-me em recomendar a Anacleto que fosse reconhecer o cadáver. Ele gritou comigo, seja ou não seja, que morra ou viva, para mim vale pouco. Não insisti, mas tudo me dizia que era a mulher do Anacleto que estava como um cadáver desconhecido no necrotério. Passam-se anos. O meu amigo Anacleto perde o emprego, devido à desordem de sua vida. Ao fim de algum tempo, graças à interferência de velhas amizades, arranja um outro, no estado do Norte. Ao fim de um ano ou dois, recebo uma carta dele, pedindo-me arranjar na polícia certidão de que sua mulher havia morrido na via pública e fora enterrada pelas autoridades públicas, visto ter-lhe casamento contratado com uma viúva que tinha alguma coisa, e precisar também provar o seu estado de viúvez. Dei todos os passos para tal, mas era completamente impossível. Ele não quisera reconhecer o cadáver de sua desgraçada mulher e para todos os efeitos continuava a ser casado. E foi assim que a esposa Dona Cleto vingou-se postumamente. Não se casou rico, como não se casará nunca mais, ponto dentes negros e cabelos azuis. 215 Edgar D. seu mãe errados mais velhos. O conhecimento que eu mantinha com esse rapaz. Iniciadas na rua, nos ligeiros encontros dos cafés, as nossas relações se estreitavam dia a dia. Nos primeiros tempos, ele sempre me apareceu como uma pessoa inalteravelmente jovial. Indiferente às pequeninas coisas do mundo, séptico a seu modo, mas, em breve, sob essa máscara de polidez, fui percebendo nele um queixoso, um amargo a que uma melancolia, provinda de fugitivas aspirações impossíveis, revestia de uma tristeza coesa. Depois, o seu caráter e a sua organização muito concorriam para a sua dorida existência, muito inteligente para amar a sociedade de que saíra, e muito finamente delicado para se contentar de tolerado em outra qualquer. Gabriel vivia isolado, bastando-se a si aos seus pensamentos, como um estranho na Coreta que fizesse, do agitado das cidades, ermo para seu recolhimento. Às vezes ele nos surgia com os ares de letrado chinês, lido em Saitse, calmo, superior, seguro de se si, contente de se sacrificar à lógica imanente das coisas. Não davam um aí, não se lamentava, talvez temendo que o alarido de seus queixumes não desassossegasse a viagem do seu espírito pardelado o soleio. Par de lá de par de lá confins de Esperes é et 216 Um dia o encontramos, eu e mais alguns da roda, e um deles que lhe perguntava, que tu vais fazer agora? Aludindo às consequências do último desastre da sua vida, Gabriel respondeu. Nada. O soberano bem não é agir. Dias depois confessava-me o contemplativo que seguia idiotamente, pelas ruas e pelos bondes, os belos olhos negros de uma preceptura francesa. Sua natureza era assim, dual, bifreonte, sendo que os seus aspectos, vezes, chocavam-se, guerreavam-se sem nunca se colarem, sem nunca se justaporem, dando a crer que havia entre as duas partes um vazio, uma falha a preencher, que a sua união se opunha a um forte obstáculo mecânico. Esta maneira biface de sua organização, a sua sensibilidade, muito pronta e uma tentação delirante, para satisfações materiais, tinham transformado a sua vida num acúmulo de desastres. Pelo que, em decorrer dela, de todo se lhe fora aquela película cética, faceta, gaiata, ficando-lhe mais evidente a alegria e o sainete do filósofo pessimista, irônico, debicando a mentira ter conhecimento da verdade, que é uma das povoadoras da imagem sem validade que é o mundo. Pelos seus 34 anos, eu procurava em sua casa, uma pequena casinha, numa rua da Ponta do Caju. Junto daquele mar de morte que beija as praias da Serra Baúde, olhando de frente o cinzelado panorama das montanhas. Não vivia mal, o emprego exigia pouco e dava relativamente muito, e solteiro, habitava a casinha com um africano velho, seu amigo, seu oráculo e seu cozinheiro, e um desgraçado poetastro das ruas, semilouco e vagabundo. Era uma colônia de ratéis animados pela resignação africana. Quando eu entrei em sua casa naquela tarde, a sua fisionomia radiava. Pareceu-me que a iluminação interior que há muito sentíamos nele ia afinal exteriorizar-se. Seu rosto afinara-se, sua testa alongara-se. Havia pelo seu olhar faiscações novas. Era como se a graça descesse até ele, povoasse-lhe a alma e enchesse de tal modo que se extravasasse pelo seu olhar brilhante, bondoso e agora calmo. Que tens hoje? Fui-lhe dizendo. A tua apaixonada rendeu-se, ou achaste? O teu destino. Qual paixão? Qual destino? Interrompeu ele. O sábio não tem paixões para melhor poder contemplar a harmonia do universo. E depois dessa sentença, não sei de que filósofo indou chinês, ele me leu o seguinte, escrito com a letra e irregular em duas dezenas de tiras de papel ao maço, cheias de paixão. Morava eu nesse tempo em rua remota de uma estação de subúrbio afastado, sem calçamento e mal iluminada. Eu atrilhava deshoras em busca da casa reconfortante. a fazeres. E, em geral, a exigência do meu temperamento pelo bolício, pela luz da cidade, fazia-me demorar nas ruas centrais. A esmo, elas à toa, passeava, vagava horas e horas, olhando e conversando aqui, ali, e quando inteiramente fatigado, buscava o trei durante uma meia hora, tímido, covarde, encostado a um canto, pensava, sofrei-lhe a menor risota e o mais imbecil dito cortava-me a minha alma. Era constante preocupação das minhas ideias passar meu sofrimento, a outra pessoa, evitá-lo detidamente a alguém. Sob a pressão daquela mágoa eterna, no meu íntimo ficava o seu segredo exigente de comunicação. Fosse mesmo a quem não tivesse o refinamento do meu espírito e que a substância imortal lhe animasse a vida, não tivesse sido adivinhado e me sentia impelido a comunicá-lo. Era nessas ocasiões que eu pensava no amor, mas bem depressa. Em, meu espírito se perdia, caía em devaneio, não encontrava deleite, sorria do homem e aos cães, aos gatos, às aves, às plantas, à terra, em busca de confidente. Uma vez, em frente ao mar augusto, verde translúcido, tive desejos de lhe contar o meu segredo, mas logo o temor me veio de que os ventos voltassem e trouxessem para a vasta cidade as minhas palavras. Tal como a planta que nasceu a confidência feita à terra do feitio das orelhas do rei Midas. Quando a percepção do meu estado, da maneira da minha existência, era mais clara aos meus olhos, arquitetava planos de fugas para lugares longínquos, livros vibrantes como indignações de Deus. Mas nada disso executei. Qualquer coisa muito obscura na minha estrutura mental, talvez mesmo o sentimento da lógica da hostilidade de que me via cercado, impedia-me de reagir ativo ou passivamente. Agachava-me detrás do meu espírito e então bebia em largos prantos o fogo claro, claro que enche os límpidos espaços, e, instantes, era feliz porque. Eu é elxeliquipeuti do únia iri vigorose. Se Selan les champs lumineux se et serens. Celui dont les como comme diz etes vers les sielksli mat um un libresur que plane sur la vie et comprend sans effort langage des fleurs et des choses metes. 217 Depois de ter carinhosamente ouvido essa linguagem, a amargura aumentava. O espírito dirigia, reclamava, queria qualquer coisa. Não se bastava a si mesmo. Esperava na sua prisão, no seu cárcere, e, para o meu caso, ó, oh, que blasfêmia! O provérbio se modificara. Não é só de espírito que vive o homem. Certa noite, demorando-me mais do que de costume, fui saltar a estação pelas duas horas da madrugada. Tudo era mudo e ermo. Um ventinho constante soprava, inclinando as árvores das chácaras e agitando as amareladas luzernas de gás como espectros aterradores. As casas imóveis, caiadas, hermeticamente fechadas pareciam sepulcros com portas negras. A escuridão aconchegava os morros nas suas dobras. Pus-me a andar rapidamente. A rua é pouco larga, bordada de bambuás de um e outro lado, iluminada freiochamente e abobadada no nevoeiro. Era como uma longa galeria de museu. Em meio do caminho, alguém saltou-me na frente e, de faca em punho, disse-me: Olá! Passe o bronze que tem. Não tinha francamente grande prática desses encontros, contudo me portei na altura da sua delicadeza. Calmamente tirei das algibeiras o pouco dinheiro que tinha aí, de mistura com alguns cupões de bonde, pálido. Mas sem tremer, entreguei ao opressor daquele minuto fugaz. O gesto foi belo e impressionou o bandido. A tal ponto que nem em sonhos desconfiou que eu poderia ter deixado algum oculto pelos forros. Ah, já se disse. Mais ingenuidade nos grandes criminosos do que a gente em geral supõe. Quase com repugnância, ele recebeu o maço que lhe estendia, E já se retirava quando há uma onda de luz que em um vai chama de gás lançou-me. Percebeu alguma coisa nos meus cabelos e, com ironia, indagou. Tens penas. És azul. Que diabo? Estes teus cabelos são especiais. Ouvindo isso, eu o fitei com as pupilas em brasa e minha fisionomia devia ter tão estranha expressão de angústia que o ladrão fechou a sua e estremeceu. É que as suas palavras relembravam-me toda a minha existência envenenada, aquele singular acidente, as desastrosas hesitações de que ela ficara cheia, o azedume perturbador, ressaibo do ódio e de amarguras de que estava tisnado, os suplícios a que meu próprio espírito impunha. E de uma só vez, Baralhado tudo isso, se ofereceu aos olhos como uma obsessão demoníaca, algo premente, cruel, vivendo em tudo, em todas as coisas, em qualquer boca, na boca de um ladrão. Pois até tu, que mais queres de mim? Disse-lhe eu. Acaso, além do dinheiro que trazem nas algibeiras, mais alguma coisa te interessa nos transeuntes? És também da sociedade? Movem-te as considerações dela? Olhei-o interrogativamente. O homem tinha o ar mudado. Os lábios estavam entreabertos, trêmulos, pálidos, o olhar esgazeado, fixo, cravado no meu rosto. Olhava-me como se olhasse um duende, um fantasma. Contendem a comoção, pode dizer, dentes negros. Meu Deus! É o diabo! É uma alma penada! É um fantasma! E o rosto dele dilatava-se, as pupilas estendiam-se, tinha os cabelos eriçados o homem que me assaltava, e desandaria a correr se o medo não lhe pusesse pesadas toneladas nas pernas. Esteve assim minutos até que percebeu que a expressão do meu rosto era de choro e que nele havia denúncia de uma grande mágoa fatal. O meu interlocutor transmudou as contrações de horror estampadas nas suas feições, abrindo-as num do sorriso de bondade. Desculpa-me. Desculpa-me. Não sabia. Quem não sabe é como quem não vê. E sem ligação continuou: Não me creias um miserável gatuno de estradas, uma como um assaltante de ruas. Foi o momento que me fez. Emprego-me em mais altos trabalhos, mas preciso de uns miúdos, e, para obtê-los, o meio se impunha. Se me demorasse, a ocasião perdia-se. Bem sabes, a vida é um combate. Se não se fere logo, morre-se. Mas, Deus me ajudará. Tomo o teu dinheiro. Arranjarei sem -se ele como iniciar o meu grande trabalho, aquele que a mira, o escopo da minha existência, que me vai dar, enfim, o descanso a consideração dos meus semelhantes e o respeito da sociedade. Vai, tu és sem esperança. Vai-te. Desculpa-me. Aqueles meus cabelos azuis, cabelos que eram o suplício da minha vida, e aqueles meus dentes negros compuseram-se, dignificaram-se para sorrir ao herói jovialmente, de reconhecimento e ternura. Mas quem te faz sofrer, rapaz? perguntou-me desconhecido. Ninguém, falei-lhe eu. Ninguém é o meu espírito. Meu entendimento é a representação que ele faz do mundo circundante. Iamos nos separar, quando ainda ele insistia, com isso deve sofrer muito. Dessa vez, antes de lhe responder, pensei ligeiramente: quem seria aquele homem? Vê-lo-ia ainda uma vez? Nunca mais, era certo. Depois daquele minúsculo incidente de sua carreira, continuaria inflexivelmente na sua grande missão sobre a terra. Teria todo o interesse em me fugir, em desaparecer dos meus olhos, ou se não. Reconhecido, se o encontrando, não o denunciasse, ligasse-se -a, a mim pela gratidão. Que, sendo assim, não havia eu de lhe contar o meu segredo. Ouviria, não compreenderia bem, se o quisesse contar a outra, e as palavras me faltariam. Certo disso, e de que naquele indivíduo a ternura não era um jogo de sociedade. Nenhuma forma de elegância, quase espontaneamente, pus-me-a-lhe narrar a minha desventura. Dói-me, sim. Dói-me muito. É o demônio que me persegue. É o perverso desdobramento da minha pessoa. É uma companhia má, amarga, tenaz que me exporei e que me retalha. Ela vai junto a mim, bem junto, no caminho que trilho, haja luz ou haja trevas, seja povoada ou deserta a estrada. Não me abandona, não me larga. Dorme comigo, sonha comigo. Se me afasto um instante dela ela volta logo, logo, dizendo-me ao ouvido baixinho, com um sício cortante, estou aqui. É um sismo irritante que me faz carantonhas e me vai às costas, pula na minha frente, dança, esperneia. O ladrão tinha agora outra espécie de espanto. Era o espanto das palavras, das altas palavras, a sua grosseria nativa, primacial, sem limitações de qualquer educação. E elas alto, entendendo-as a meio, seu espírito aguçava-se e penetrava melhor no meu. Se, em dia claro e isolado, continuei, vou entre árvores, crendo-me só e feliz. O miserável rafeiro que passa, a deixa a inexorável busca do osso descarnado, para olhar as caretas do cimrem que me desdobro, e riste de mim, meio espantado, mas satisfeito. Então, como encanto o caminho se povoa? A toda parte zumbidos, alaridos, risotas, do farfalho das árvores ouço, olá, tingiste a cabeça no céu, mas onde enlameaste a boca? Os seixos rolam, crepitam, e na sua vileza não escolhem palavras, não ensaiam deboches. Gritam. Monstrengo. Vergonha da terra. O gatuno analisava a minha fisionomia. Detinha-se nos meus olhos, no meu nariz, nos meus lábios, até as minhas mãos. Os meus pés mereceram a análise do seu olhar inquieto. Foi esse tempo que me lembrou reparar quem estava na minha frente. Era um homem alto, de largas espáduas, membrado, e que, em sotaque espanhol, me falou ainda. Tu és poeta. Fantasias. Vês demais. Talvez que a minha sensibilidade. Mas não, não, meu organismo não mente, fala a verdade, é como o microscópio a descobrir um mundo hostil onde nada se vê, retorquei eu. Não andas aí, pelos teatros, pelos cafés, como então é possível isso? Inquiriu ele. A pergunta me atrapalhava, era da minha natureza, estas contradições ostensivas, entretanto pude lhe responder, é verdade, mas palmilho tais lugares escravo do meu gênio, servo dos meus sentidos. Que são inimigos do meu corpo. Posso fugir deles, mas muito me custa seguir o curso imperioso dos meus nervos. Não sei, não sei. Eu devia fugir, desaparecer, pois mal ando passos, mal um me mesgueiro numa travessa, das gelosias, dos mendigos, dos cocheiros, da gente mais vil e da mais alta. Só uma coisa ouço: lá vai o homem de cabelos azuis, o homem de dentes negros. É um suplício. Tudo se apaga em mim. Isso unicamente brilha. Se um amigo quer referir-se a mim em conversa de outros, diz, aquele, aquele dos dentes negros. Os meus sonhos, as minhas leituras são povoados pelos murmos do símio. Se escreve e faltam sílabas nas palavras, se estudo e não compreendo logo. O sagui salta-me na frente dizendo com escárnio: "Fui eu que a comi, fui eu que não te deixei compreender". Meu peito arfava, meus olhos deviam brilhar desusadamente. A animação passava de mim ao ouvinte. Ele todo vibrava as minhas palavras. Mas trabalha, sei grande. Combate, aconselhou-me. Bom conselho, bom. Ah! Como és mau estratego! Não percebes que não me é dado oferecer batalha, que sou como um exército que tem sempre um flanco aberto ao inimigo. A derrota é fatal. Se ainda me houvesse curvado ou estatuído, podia. Agora não posso mais. No entanto, tenho que ir na vida pela senda estreita da prudência e da humildade. Não me afastarei dela uma linha porque à direita uns espeques dos imbecis, e à esquerda, a moda sabedoria mandarinata ameaça triturar-me. Tenho que avançar como um acrobata no arame. Inclino-me daqui, inclino-me dali, e em torno recebo a carícia do ilimitado, do vago, do imenso. Se a cor estremeça é covardo-me logo, o ponto de mira me surge recordado pelo berreiro que vem de baixo, em redor aos gritos, homem de cabelos azuis, monstro, neurastênico. E entre todos os gritos, soa mais alto de um senhor de cartola. Parece oco, assemelhando-se a um grande corvo. Não voa. Anda chumbado à terra. Segue um trilho certo cravado ao solo com firmeza. Esse berra alto, muito alto. Posso lhe afirmar que é um degenerado, um inferior. As modificações que ele apresenta correspondem a diferenças bastardas, desprezíveis de estrutura física. Vinte mil sábios alemães, ingleses, belgas, afirmam e sustentam. Assim vivo. É como se todo dia, delicadamente, de forma a não interessar os órgãos nobres da vida, me fossem enterrando alfinetes. Um, um aumentando cada manhã que viesse. Até quando será? Até quando? Fiz um exuberante. Uma rajada mais forte do vento que soprava quase apagava o combustor próximo. Ao cantar dos galos já se juntava a bulha do rolar de carroças na rua próxima. O subúrbio ia despertar. Despedi-me do salteador. Andar alguns passos e, como me parecesse que me chamavam, voltei e me dei com a figura retangular do ladrão, agitando-se ao meneio de sua cabeça, como a venerável bandeira de misericórdia das execuções. Pelos anos em fora, pelos dias iguais e monótonos que minha vida presenciou, mais fundo que assim, curável, mágoa muito sofreída na mocidade, doeu-me a minha alma a mais. Muito mais a sincera piedade que inspirei aquele homem. A doença do Antunes 218, a fama do Dr. Gedeão não cessava de crescer. Não havia dia em que os jornais não dessem notícia de mais uma proeza a ele feita, dentro ou fora da medicina. Em tal dia, um jornal dizia: O Dr. Gedeão, esse maravilhoso clínico e excelente igual que é per, acaba de receber um honroso convite do Libertad Futebol Clube. De São José da Costa Rica, para tomar parte na sua partida anual com a Aeroca Futebol Clube, de Guatemala. Todo mundo sabe a importância que tem esse desafio internacional, e o convite ao nosso patrício representa uma alta homenagem à ciência brasileira e ao futebol nacional. O Dr. Gedeão, em, não pôde aceitar o convite, pois a sua atividade mental anda agora norteada para a descoberta da composição da pomada vianense, específico muito conhecido para a cura dos calos. O doutor Gedeão vivia mais citado nos jornais que o próprio presidente da República e o seu nome era encontrado em todas as sessões dos cotidianos. A sessão elegante de O um Conservador, logo ao dia seguinte da Notícia acima, ocupou-se do doutor Gedeão da seguinte maneira: O doutor Gedeão Cavalcanti apareceu ontem no lírico inteiramente fazionable. O milagroso clínico saltou do seu colpé completamente nu. Não se descreve o interesse das senhoras e o maior ainda de muitos homens. Eu fiquei babado de gozo. A fama do doutor corria assim desmedidamente. Deixou instantes de ser médico do bairro ou da esquina, como dizia ali, Lespinasse, para ser o médico da cidade toda. O lente sábio, o literato João de Barros, 219 o herói do futebol, o obrigado papa banquetes diários, o cícero das enfermarias, o mágico dos salões, o poeta dos acrósticos, o dançador dos bailes de bom tom etc. etc. O seu consultório vivia tão cheio que nem a avenida em dia de carnaval, e havia quem dissesse que muitos rapazes preferiam-no, para as proezas de que os cinematógrafos são o teatro habitual. Era procurado sobretudo pelas senhoras ricas, remediadas e pobres, e todas elas tinham garbo, orgulho, satisfação, emoção na voz quando diziam, estou me tratando com o doutor Gedeão. Moças pobres sacrificavam os orçamentos domésticos para irem ao doutor Gedeão e muitas houve que deixavam de comprar o sapato ou o chapéu da moda para pagar a consulta do famoso doutor. Dilma. Eu sei que lá foi com enormes sacrifícios para curar-se de um defluxo, e curou-se, embora o doutor Gedeão não lhe tivesse receitado um xarope qualquer, mas um específico de nome arrevezado, grego copta, anacatito tocotuta. Porque o maravilhoso clínico não gostava das fórmulas e medicamentos vulgares, ele era original na botica que empregava. O seu consultório ficava em uma rua central, bem perto da Avenida, ocupando todo um primeiro andar. As antessalas eram mobiliadas com gosto mesmo pela parede quadros e mapas de coisas da arte de curar. Havia mesmo, no corredor, algumas gravuras de combate ao alcoolismo e era de admirar que estivessem no consultório de um médico, cuja glória o obrigava a ser conviva de banquetes diários. Bem e fartamente regados, para se ter a felicidade de sofrer um exame de minutos do milagroso clínico, era preciso que se adquirisse a entrada, isto é, o cartão, com antecedência, às vezes de dias. O preço era alto, para evitar que os viciosos do doutor Gedeão não atrapalhassem os que verdadeiramente necessitavam das luzes do célebre clínico. Custava a consulta cinquenta mil réis, mas, apesar de tão alto preço, o escritório da celebridade médica era objeto de uma verdadeira romaria e toda a cidade o tinha como uma espécie de aparecida médica. José Antunes Bulhões, sócio principal da firma Antunes Bulhões e Cia, estabelecido com armazém de secos e molhados, lá pelas bandas do Campo dos Cardosos, em Cascadura, andava sofrendo de umas dores no estômago que não deixavam comer com toda a liberdade o seu bom cozido, rico de coves e nabos, farto de toucinho e abóbora vermelha, nem mesmo saborear. A seu contento, o caldo que tantas saudades lhe dava da sua aldeia minhota, consultou mizinheiros, curandeiros, espíritas, médicos locais e não havia meio de lhe passar de todo aquela insuportável dorzinha que não o permitia comer o cozido, com satisfação e abundância, e tirava-lhe de qualquer modo o sabor do caldo que tanto amava e apreciava. Era ir para a mesa, lá lhe aparecia a dor e o cozido com os seus pertences, muito cheiroso, rico de couves. Farto de toucinho e abóbora, olhava-o, namorava-o e ele namorava-o cozido sem ânimo de mastigá-lo, de devorá-lo, de engoli-lo com aquele ardor que a sua robustez e o seu desejo exigiam. Antunes era solteiro e quase casto. Na sua ambição de pequeno comerciante, de humilde aldeão tangido pela vida e pela sociedade para a riqueza e para a fortuna, tinha recalcado todas as satisfações da vida, o amor fecundo ou infecundo, o vestuário, os passeios, a sociabilidade, os divertimentos para só pensar nos contos de réis que lhe dariam a forra mais tarde do seu quase ascetismo atual, no balcão de uma venda dos subúrbios. A mesa, em, ele sacrificava um pouco do seu ideal de opulência e gastava sem na carne, nas verduras, nos legumes, no peixe, nas batatas, no bacalhau que, depois do cozido, era o seu prato predileto. Desta forma, aquela dorzita no estômago fazia sofrer extraordinariamente. Ele se privava do amor, mas que importava si? Daqui a anos, ele pagaria para seu gozo, em dinheiro, em joia, em carruagem, em casamento, até corpos mácios, veludosos, cuidados, perfumados, os mais caros que houvesse. Aqui ou na Europa, ele se privava de teatros, de roupas finas. Mas que importava se, si. dentro de alguns anos, ele poderia ir aos primeiros teatros daqui ou da Europa, com as onze mais caras mulheres que escolhesse, mas deixar de comer, isto não. Era preciso que o corpo estivesse sempre bem nutrido para aquela faina de 14 ou 15 horas. A servir o balcão, a ralhar com os caixeiros, a suportar desaforos dos fregueses e a ter cuidado com os calotes. Certo dia, ele leu nos jornais a notícia que o doutor Gedeon Cavalcanti tinha tido permissão do governo para dar alguns tiros com os grandes canhões do Minas Gerais. Leu a notícia toda e feriu-lhe o fato da informação dizer, esse maravilhoso clínico e, é, certamente, um exímio artilheiro. Clínico maravilhoso. Com muito esforço de memória, pôde conseguir recordar-se de que aquele nome já ele fora lido em qualquer parte. Maravilhoso clínico. Quem sabe se ele não curaria daquela dorzita ali, no estômago. Meditava assim, quando lhe entra pela venda dentro o senhor Albano. Empregado na central. Funcionário público. Homem sério e pontual no pagamento. Antunes foi-lhe logo perguntando, senhor Albano. O senhor conhece o doutor Gedeão Cavalcanti? Gedeão, emendou o outro. Isso mesmo. Conhece o senhor Albano? Conheço. É bom médico. Milagroso. Monta cavalo. Joga xadrez. Escreve muito bem. É um excelente orador. Grande poeta. Músico. Pintor. Goalkeeper é dos primeiros. Então é um bom médico. Não é, senhor Albano? É foi quem salvou a santinha. Minha mulher. Custou-me caro. Duas consultas. Cinquenta mil réis cada uma. Some. Antunes guardou a informação, mas não se resolveu imediatamente a ir consultar o famoso tal Urbano. Cinquenta mil réis. E se não ficasse curado com uma única consulta? Mais cinquenta. Viu na mesa o cozido, o lente, fumegante, farto de nabos e coaúves, rico de toucinho e abóbora vermelha. A namorá-lo e ele a namorar o prato sem poder amá-lo com o ardor e a paixão que o seu desejo pedia. Pensou dias e afinal decidiu-se a descer até a cidade, para ouvir a opinião do doutor Gedeão Cavalcanti sobre a sua dor no estômago, que lhe aparecia de onde um e onde. Vestiu-se o melhor que pôde, dispôs-se a suportar o suplício das botas, pôs o colete, o relógio, a corrente e o medalhão de ouro com a estrela de brilhantes, que parece ser o distintivo dos pequenos e grandes negociantes, e encaminhou-se para a estação da estrada de ferro. Ele, no centro da cidade, adquiriu a entrada, isto é, o cartão nas mãos do contínuo do consultório, despedindo-se dos seus cinquenta mil réis com a dor do pai que leva um filho ao cemitério. Ainda se o doutor fosse seu freguês. mas qual? Aqueles não voltaria mais. Sentou-se entre cavalheiros bem vestidos e damas perfumadas, evitou encarar os cavaleiros e teve medo das damas. Sentia bem o seu próprio, não de ser taberneiro, mas de só possuir de economias duas miseráveis dezenas de contos. Se tivesse algumas centenas. Então, sim, ele poderia olhar aquela gente com toda a segurança da fortuna, do dinheiro, que havia de alcançar certamente, dentro de anos, o mais breve possível. Um a um, e eles entrando para o interior do consultório, e pouco se demoravam. Antunes começou a ficar desconfiado. Diabo! Assim tão depressa? Teriam todos pago 50 mil réis? Boa profissão, a de médico. Ah! Se o pai tivesse sabido disso! Mas qual? Pobre pai! Ele mal podia com o peso da mulher e dos filhos, como havia ele de pagar-lhe mestres. Cada um enriquece como pode. Foi, fim. A presença do doutor. Antunes gostou do homem. Tinha um olhar doce, os cabelos já grisalhos, apesar de sua fisionomia moça, umas mãos alvas, polidas. Perguntou-lhe o médico com muita macieza de voz: "Que sente o senhor?" Antunes foi-lhe dizendo logo um terrível mal no estômago de que vinha sofrendo. Há tanto tempo, mal que desaparecia e aparecia mas que não deixava nunca. O doutor Gedeão Cavalcanti fê tirar o paletó, o colete, auscutou-o bem, examinou -o demoradamente, tanto de pé como deitado. Sentou-se depois, enquanto o negociante recompunha a sua modesta toilette. Antunes sentou-se também, e esperou que o médico saísse de sua meditação. Foi rápida. Dentro de um segundo, o famoso clínico dizia com toda segurança, o senhor não tem nada. Antunes ergueu-se de um salto da cadeira e exclamou indignado. Então, senhor doutor, eu pago cinquenta mil réis e não tenho nada. Esta é boa. Noutra não caio eu. E saiu furioso do consultório que merecia. Da cidade, uma romaria semelhante à da milagrosa Lourdes ponta a indústria da caridade 220 e radia de moda. A confeitaria regurgitava. Aqueles móveis de falcha laca, muito peixes becas e pernósticos, davam a tudo um ar de fatuidade e presunção. A frequência especial de cavadores, gigolos, melindrosas, guitarristas, bobos alegres etc. Enchiam um salão, sentados ao redor das mesinhas, olhando, de quando em quando, de seus laios espelhos que os circundavam. A um canto, abancados a uma mesa, tendo uma garrafa de canadinha em frente, dois amigos conversavam. eram sibaritas desses lugares. Gozam em contar um a outro que sabem da vida faustosa dessa gente que... Rica de uma hora para outra, sem paveza de repente com coisas caras, tal e qual um régulo africano que, nos salvados de um naufragio, achando um fardão de oficial de marinha, o veste, põe o chapéu armado e fica de pés no chão. Os dois amigos tinham esse prazer, esse gozo de andar pelas reuniões públicas, tidas como da moda, para biografar os frequentadores. Já tinham passado em revista toda a sala e, com desgosto, viram que todo o pessoal era conhecido. Afinal. Deram com uma família desconhecida que procurava esconder as suas maneiras de catumbi, com uma morgue procurada, e sob trajes caros no rigor da moda. O mais velho, o chichorro, perguntou ao mais moço, o Veiga, quem é aquela gente? Tu conheces? Sim, conheço, chichorro. Aquela gente é típica. É a mais pura representação da E. É a família do Major Américo, que é aquele de cinzento. Major. Então não é dos novos? Qual? É da guarda nacional, filho. Quem é aquele que tem uma pasta, no último mês de gravidez, e está ao lado do tal Almério? Aquilo não é uma pasta, é uma guitarra. Aquele sujeito é um advogado que anda metido com contrabandistas e gente que tal. Compreendo. Ele, o tal Almério, é guitarrista também? Não. É homem honesto, exerce legalmente a indústria da caridade. Indústria da caridade. Tens cada uma, livra. Lembras-te dos da René e Malperi ponto de interrogação 221. Lembro-me, e como não me havia de lembrar desse livro que me causou tanta emoção? Pois bem, há lá um personagem, cujo nome não me recorda agora, que diz: O furto é a maior indústria do nosso tempo. Os autores do René dizem que estudam, nesse livro, a burguesia ou um povo burguês de 64. Ah, portanto, quase 60 anos que isso era corrente. Hoje ainda continua a ser, mas uma indústria nova apareceu ultimamente. Qual é? A da caridade. Meu Deus! Isto é uma blasfêmia, mas é uma verdade. Ponto de interrogação. Vou te mostrar como é. Este Almério, há menos de dez anos passados, morava em bom sucesso, numa casinha, pela qual pagava 30 ou 40 mil réis. Vivia sabe Deus como. O aluguel da casa era pago com o produto das costuras da mulher e da filha mais velha, que tinha, esse tempo, 16 anos, e o resto os vizinhos e amigos forneciam. Ele vinha todo dia à cidade, a ver se arranjava alguma coisa, qualquer lugar, mesmo de servente em qualquer repartição pública. Era, em, Caipora. Nada obtinha, mas não desanimava. Veio uma agitação política, ocasião de uma sucessão presidencial. E ele viu bem que o caminho do burro era ser do partido do candidato popular. Recorda-se da anedota de Diderot com Rousseau? Qual? Aquela da resposta a da dar à Academia de Dijon. Se o progresso das ciências e artes tinha contribuído para a felicidade do gênero humano? Sim, lembro-me. Pois não. Rousseau queria responder afirmativamente, mas Diderot disse-lhe que seria burrice. Devia responder negativamente. Foi o que fez o nosso major. No negócio presidencial, respondeu, não. Foi contra a opinião geral e acertou. Entrou para uma junta a favor do candidato execrado. Fizeram no major da Guarda Nacional e recebi uma diária pelo serviço de Meio etc. Começou a jantar e a almoçar diariamente. E a família também. Os seus horizontes se alargaram. Não quis mais emprego, fosse qual fosse. Pensou coisa melhor. Que fez? Planejou um hospital de crianças. Interessou jornalistas e repórteres do Partido da Coisa. Recebeu donativos. O governo federal cedeu-lhe o velho edifício do Hospital da Brigada e casas adjacentes restauradas, deu-lhe uma subvenção, o governo municipal, outra, ele se instalou num palacete, mobiliado com remanescentes das subvenções, que lhe dão também para comer e vestir-se luxuosamente, ele, mulher e filhas, como se mantém nessa mamata, a custa de manifestações a tudo quanto é impopular, portanto, do agrado do poder, talvez tenha razão, porque nem tudo que é popular é justo, não há dúvida, caro chichorro. Noto um fato social e mais nada. O papai Basílio fez pior. Com o seu asilo de Santa Rita de Cássia, Casó que muito contribuiu para a fama do nosso atual desembargador Ataulfo. Como o tempo corre, hein? É verdade. Valha-nos isto. Almério não repetiu o papai Basílio. Sorveram um trago de uísque e, com o pensamento longe, puseram-se a olhar a sala sem nada a ver ao centro e sem trocar em palavra. A família do major levantou-se e todo o rancho passou perto dos amigos que sonhavam, mergulhados naquele burburinho de vaidades. O homem da guitarra disse bem alto e cheio de suficiência: consintem ir jantar com vocês, mas com uma condição, eu pago o automóvel. Casa de poetas 222, a Carlos Pereira de Carvalho, meu tio, e a Marca Espinheiro, meus iniciadores no teatro. Personagens figueiras, poetas célebre 35 anos, doutor Clarimundo. Juiz aposentado 52 anos Luiz, seu copeiro 30 anos De Mariana, sua mulher 45 anos Clarinda, sua filha 18 anos a cena representa uma sala de visitas de gente de condição média. Cortinas nas janelas de frente, à direita, e porta de entrada ao meio delas. No primeiro plano, à esquerda, sofá e cadeiras, sendo uma delas de balanço. As portas que comunicam com os quartos e com o interior, à esquerda, ao fundo janelas que dão para uma rua lateral estão abertas e vê um cenário de montanhas através das cortinas piano tamborete estante de música dunkerques com bibelotes quadros tudo disposto do melhor modo 5 horas Abril. é atual cena erguer-se o pano o doutor clarimundo está sentado na cadeira de balanço tem sobre as pernas vários jornais e acaba de beber um copo d'água que lhe serve o copeiro luísa está de pé com a salva na mão Clarinda, vestida de branco, com certo gosto e donaire, está uma janela dos fundos. Clarimundo então, Luiz, viste o soneto que saiu hoje na gazeta. Luiz é parnasiano. Não gosto. Clarimundo é boa. Não gostas. Como se fosses capaz de fazer melhor. Luiz como não sou, se o doutor visse o poema que fiz hoje. Clarimundo diz lá. Luiz o barulho dos pratos. Clarimundo como é. Luiz o barulho dos pratos. Clarimundo continua. É inspiração do ofício. Continua. Luiz Napi e os pratos fazem tec-tec ao encontro dos garfos e das facas. Clarinda deixa o rapaz. A poesia perde todos. Vamos, Luiz. Continua. Luiz assina da gente. Clarinda vá, Luiz. Deixa isso para mais tarde. Vá tratar de pura mesa. Luiz, a senhora é quem perde. Quem não sabe a arte não a estima. E era uma lindeza. Sai o copeiro. Clarimundo volta a ler os jornais e a moça continua na janela. Pausa. Cena 2: Clarinda, papai. Como é ele? É louro? É alto. Clarimundo, quem, filha? Clarinda, o poeta. Papai. Clarimundo não é alto, nem baixo. É antes baixo que alto. Bem, você há de vê-lo. Clarinda virá mesmo, papai. Clarimundo vem, filha, vem. Espere um pouco. Cena 3: D. Mariana, você tem cada ideia. Seu Clarimundo. Convidar esses poetas, ainda outro dia o tal Romualdo. Clarimundo já vem você. Querias que ele te namorasse, não é? D. Mariana, de certo, não. Mas tratar-me assim. Isto é, sem atenção particular, sem uma amabilidade, é demais. Você não diz que eles gostam das senhoras? Clarimundo é. Sim. As senhoras. É. As moças, sim. D. Mariana, acaso, eu sou alguma velha coroca. Ou um monstro para que eles fujam de mim. Assim a bandeira é mais feia e velha que eu, e já tem um soneto que lhe foi dedicado. Eu não sou uma velha de 80 anos. Clarimundo, você está na flor da idade. D. Mariana, não tanto quanto você, meu lindo poeta. Ainda acima, esses tais poetas se fazem esperar. Olhe, o jantar já está pronto. Clarimundo, filha, isto não vai assim. Um homem, como ele, uma notabilidade, um grande poeta, tem direito a essas atenções. Clarinda, como é o nome do livro dele? Papai. Clarimundo nu. Nuvens. Brumas. Não sei. Não tenho boa memória. D. Mariana é boa. É boa. Você nem sabe o nome do livro. Como é então que você admira o um homem? Clarimundo Mulher. Os poetas têm direito à nossa admiração, mesmo quando não lhes lemos os versos. Fique certa disso. Sua uma campainha. Clarinda está aí. Todos se erguem e Clarimundo vai receber o poeta à porta de entrada. Cena 4 Claremundo Doutor Fiogueiras. Minha filha e minha mulher trocam seus cumprimentos. Fiogueiras encantado em conhecê-las. D. Mariana sente-se, doutor. Deixe-me ver o seu chapéu, doutor. Claremundo então, doutor, tem feito muitos versos. Fiogueiras alguma coisa. O doutor sabe, na nossa terra, não se tem vontade de trabalhar. Não temos recompensa para o nosso esforço. D. Mariana os seus livros são grandes. Fiogueiras alguns são, minha senhora, outros não. Não gosto muito das grandes composições, nem dos grandes livros. Clarinda, mas um livro não deve ser volumoso, grande. Fiogueiras, o que vale não é o peso, é o conteúdo. Clarimundo, eu também sou como o doutor, não gosto dos livros grandes. Esse tal Camões. D. Mariana, como é que você anda sempre com aquele livrão enorme? Clarimundo, aquilo é o dicionário, filha. Clarinda então, o dicionário serve para fazer versos. fiogueiras às vezes para ver um termo ou outro. Compreende, a senhora, que nem sempre sabemos. Clarimundo não sabe o doutor de que poesia gosto mais? Fiogueiras, a tentação de Xenócrates. Dubilac.223 Clarimundo qual isso? Qual nada? É de uma poesia muito pequena. Clarinda é bem bonita. Conhece? É o beijo. D Mariana, não é aquela que você cortou e pregou no livro de seu pai. Não é, Clarimundo. Clarimundo, esta mesma. Veio até no malho, do ano passado. Fogueiras, de quem é? Clarimundo Eulino Breves, conhece? Fiogueiras nunca lhe ouviu o nome. D. Mariana é muito bonita. Que lindeza, doutor. Você não a sabe de cor? Clarinda, não, mamãe. Clarimundo vá buscar o livro. Minha filha, para o doutor ver. Clarinda Sai. Cena 5: Filgueiras é essa moça, o único filho que o doutor tem. D. Mariana, temos mais um, o Inácio. Filgueiras não tem nenhum gosto pelas artes. Esse seu filho, minha senhora. Clarimundo, qual? É só negócio de remos. Tiro um alvo: futebol. Um bruto. D. Mariana, qual? Não diga isso, Clarimundo. E até um rapaz estimado. O esporte trouxe o seu retrato e tem tirado dois campeonatos. E só não tirou deste ano, porque esteve doente e não pôde cotejar bastante. Quantas medalhas tem ele? Chi. Quando põe tudo aquilo no peito, parece até duque de Caxias. Então, um rapaz decisão bruto, doutor? Fiogueiras de certo que não. A senhora dá licença que fume. D. Mariana, pois não, doutor? Fiogueiras fumo muito. A tarde está bela. Não é, doutor? Parece que o céu, de tão fino, Quer ficar transparente e mostrar o seu mistério. Cena 6. Clarinda está aqui, papai, o livro. Clarimundo Demica. Quer ver uma composição minha, doutor? Fiogueiras de muita boa vontade. Clarinda, lê aquela, papai, a partida. D. Mariana, não sei como você pode gostar de semelhante coisa. Seu pai, um homem velho, a ter derriços. Ora, Clarimundo é poesia, mulher. Fiogueiras se a senhora consente. Eu pedi a licença para que o doutor lesse. D. Mariana já que deseja. Clarimundo, então vou ler. Quando te foste numa barca triste o doutor não acha que barca está bem aí? Filgueiras é. É. Está. Clarinda mas não foi em barca papai. Foi num paquete. Não se lembra? Até. D. Mariana então. Isto é verdade, hein? Seu peravilho. Seu bilontra. Seu patife. Então. Filgueiras minha senhora. Clarinda, mamãe. Clarimundo, juro que. D. Mariana, diante dos meus olhos, hein? Quem diria que este velho, esse Jagodes? Que canalha. Não me verás mais. Clarinda, mas, mamãe. Cena 7, Claremundo, doutor. Não há de reparar, não é? Minha mulher é muito zangada. Tem gênio, mas passa logo. Foi você, Clarinda, quem arranjou tudo isso. Clarinda, eu me tinha esquecido que. Fogueiras, ó, oh, doutor. Eu sei que são essas coisas. Clarimundo, em todo caso, vou lá. É bom acalmá-la. Não acham? Desculpe-me, sim, doutor. Clarinda, converse com o doutor. Toque piano. Clarimundo, sai. Cena 8: Fiogueiras toca muito. Dona Clarinda. Clarinda, ultimamente. Pouco. Não sei, doutor. Não sei que. Depois que papai meteu-se nessas coisas de poesia. Tudo aqui anda levado da breca. Fiogueiras, mas ele não gosta disso há muito tempo. Clarinda não. De uns tempos para cá, é que ele deu na telha. Mamãe há dias que fala, que diz mal, há outros que gosta. Ela diz que os poetas não lhe prestam atenção. Eu não sei o que ela quer dizer com isto. Meu irmão não há meio de querer saber disso. Enfurece-se, grita, diz que papai está doido. O doutor acha que ele está? Fiogueiras, qual? É uma pequena preocupação. Mais nada. Clarinda, mas ele nunca foi assim. Lá no estado, quando juiz, não tinha senão livros de direito. Agora, leva tracado com poetas, dicionários, revistas. Não sei, quem sabe. Eu também fico às vezes a pensar que não estou com juízo. Procuro entender isso, penetrar bem, compreender, mas a coisa me foge. Às vezes, sinto bem um trecho, um verso, uma quadra. A minha alegria é grande, mas quero ir adiante. A coisa me escapa e tudo o que aquelas palavras dizem não entra na minha cabeça. É assim como se eu quisesse apanhar a luz, o ar, o perfume das flores com as mãos. Eu não sei. O doutor não me poderia dizer, como é, hein, doutor? Fiogueiras, a senhora é muito moça, tem visto pouco a vida. O tempo dá lhe essa penetração que deseja, e então verá a beleza toda inteira, que lhe escapa agora. Clarinda, eu lhe digo francamente, eu não acredito que meu pai entenda também. Ele às vezes dorme sobre os versos que está lendo. Quando se amam as coisas, não é doutor? Só podemos ter prazer com elas. Ainda há pouco o doutor olhou o céu e disse que ele estava tão fino que parecia querer revelar o seu mistério. Não foi? Fiogueiras foi. Clarim depois bem. Eu não queria dizer essas coisas como o doutor, mas queria olhar as árvores, o mar, o céu e as estrelas, e ver mais do que árvores, mar, céu, estrelas, como os senhores. Então. Talvez, eu entendesse. Os dois calam-se. A moça fica a olhar o ocaso sanguíneo, pela janela do fundo. E o poeta a olhá-la cheio de espanto. Cena 9 de Mariana estão jogando sério. Clarinda então, mamãe, não se janta. O doutor Figueiras deve ter fome. Figueiras não, ainda é cedo. Janto sempre tarde, com luzes. É mais agradável. D. Mariano o doutor há de ter paciência. Esperamos o Inácio. O meu filho. Clarinda, onde estão as chaves do armário? Clarinda, lá em cima do guarda-comidas. D. Mariana vá mostrar ao Luiz que não há meio de achá-las. Clarinda, sai. Cena 10 D. Mariana o Clarimundo manda pedir-lhe desculpas se tem demorado um pouco. Eu também lhe peço desculpas se. Fiogueiras, não há motivos para isto. Eu sei bem o que são essas coisas. É. D. Mariana, que o doutor faça versos apaixonados. Vá. Em moço, é solteiro, mas um carcaça como meu marido, um lambisgoia, é indecente. Fiogueiras isso não quer dizer nada. Muitos poetas. D. Mariano o doutor ainda não teve ocasião de dizer algumas das suas poesias. Fiogueiras logo mais tarde. Não acha? D. Mariano o doutor deve ter belos versos. Tão moço, tão belo. Diga um pequeno, o último. Gosto tanto. Vamos, doutor. Fiogueiras não são próprios. A senhora sabe. Versos de poeta moço. D. Mariana sou casada. Que tem. Fiogueiras se a senhora permite. D. Mariana como se chama, doutor? Fiogueiras quero beijar-te. D. De. Mariana deve ser lindo. Que título feliz. Fiogueiras que não deixamos isso para mais tarde. D. Mariana ó. Oh. Doutor. Eu teria tanto prazer. Diga, doutor fiogueiras quero beijar a tua boca ardente. D. Mariana, como é doce de ouvir. Ó! Oh. Fiogueiras quero beijar o teu sedoso colo. D. Mariana, como seria bom, meu Deus! Clarimundo, então. Mariana, você já gosta de poesia? Eu não dizia. Isso é casa de poetas. Caio pano, pontos negros 224, segundo, ou antes, trilhando Mauríssima Eterlink 225. A dor poreja. Por quando o chicote do Simundar deja o teu braço eternal. Castro Alves aos irmãos João, Antônio e Carlos Noronha dos Santos. O seu autor. Personagens um velho negro, primeiro negro, segundo negro, terceiro negro, uma negra com um filho ao colo, outra negra mais moça cena nos tempos da escravidão. No recanto de um penhasco abrupto, aberto como uma concha de mão, para o mar infinito, acocorados e sentados, há um grupo de negros. Quase todos olham ao gusto mar translúcido. Cujas vagas alçam-se em curvas voluptuosas e quebram-se na praia, espadanando em espuma clara. A sucessão das ondas acaba a parecer uma única, enorme, contínua, a se transbordar da direita para a esquerda, beijando a areia e fazendo tilintar os seixos e as conchas. À esquerda e à direita, pontas de rocha negra, requeimada e nua de vegetação, avançam para o mar, caindo a prumo sobre as águas, interrompendo a praia durante muitos metros e fechando o caminho para os lados. As costas, o forte declive do penhasco chapa-se repentinamente, e, embaixo, à flor do solo, na infreactuosidade do monolito, abre-se uma cavidade escura, vagamente perceptível entre as freinchas das árvores que a tampam. Ergue-se a penedia, alta, escarpada, balizada de coqueiros, e, como um traço de giz, ondula ela cima, cheio de precipícios e perigos, um estreito caminho vigiado de um e outro lado pela morte. Um negro velho, barbado, de barbas brancas, tendo lã do cabelo branco e emaranhado como algodão em pasta, está sentado sobre um pedaço de rocha. De quando em quando, levanta o olhar para a linha distante onde o mar se confunde com o céu num esbatido de flocos de nuvens. Mal se lhe sente viver. Os olhos estão parados nas órbitas. Não há neles nem amor, nem ódio, nem esperança, nem temor. Movendo-os, fica rígido. É como se fosse uma tosca escultura talhada na adusta rocha em que se senta. Os negros estão ao seu lado, de um e outro, e, rasando com olhar a praia, olham enigmaticamente o mar. Uma negra tem o um filhinho ao colo, dormindo. Os traços grosseiros da criança, no sono, se adelgaçam, afinam-se e acabam emanar a misteriosa beleza da ingenuidade, da inocência. Ao mugir das vagas, ao tilintar dos seixos na praia, juntam-se o freêmito da floresta e o pio nostálgico das aves. No silêncio, tudo é ruído e confuso. Ininteligível, e, de longe em longe, uma canto estrídulo rebenta como marcos naquela triste viagem pelo sonho. Os anúncios pintalgam de negro, esvoaçando, o costão verde da penedia. Já não se vê mais o sol. Sumiu-se de há muito detrás do alto penedo. É boca da noite. Em breve ela cai seguida de segunda cúpula negra de tempestade, que se ergue vagamente dos cumes garfados do norte. Primeiro negro não há mais mariscos, a areia está vazia. Segundo negro a areia está vazia. E a rocha não tem ostras. Primeiro negro a rocha não tem mais nada. Eles virão. Terceiro negro virão. Sim. Custarão. Procurarão aqui. Ali. E onde nos achar? Negra velha, estamos muito longe da fazenda. Segundo negro, muito, pois quase andamos quatro dias pelos matos. Negra moça, quantos espinhos há pelo mato? E os cipós? Não dávamos dez passos que não caíssemos. Andávamos como numa casa às escuras. A todo instante batíamos nas paredes. E as cobras? Pisei numa jararaca. Parecia gelo. Era freilha, Macia. Foi Deus que me salvou. De noite, havia fogo, luzes, sombras no mato. Experimentávamos as árvores. Descansávamos. Pássaros chamejantes passavam junto a nós. Negro velho, as cobras são boas. Só mordem a quem as persegue. Sei falar com as cobras. E os pássaros acendem fogo para nos ensinar o caminho. Primeiro negro se uma cobra aparecesse, tínhamos o que comer hoje. Negra velha antes morrer de fome. Veneno de cobra mata a gente não abrir e fechar de olhos. Negro velho veneno de cobra cura-se. Terceiro negro toda a carne é boa de comer, desde que se tenha fome. Negro velho toda carne é boa de comer. Toda carne é boa, é boa de comer. Primeiro negro passa um navio lá, ao longe. Como corre, parece uma ação de patos juntos, ligados. Unidos um ao outro. Terceiro negro os navios, que não nos vejam eles. Quando vim, da minha terra, dentro deles. Que coisa! Era escuro, molhado. Estava solto e parecia que vinha amarrado pelo pescoço. Melhor vale a fazenda. Segundo negro é longe a tua terra. Lá só a negro. Terceiro negro não sei. Não sei. Era pequeno. Andei uma ação de dias. As pernas doíam-me, os braços, o corpo, e carregavam muito peso. Se queria descanso, lá vinham uns homens com chicotes. Vínhamos muitos, de vários lugares. Cada qual falava uma língua. Não nos entendíamos. Todo dia, morriam dois, quatro, e os urubus acompanhavam-nos sempre. Minha terra. Não sei. Era perto de um rio, muito largo, como o mar, mas roncava mais. Sim, tudo era negro lá. Um dia, houve um grande estrépito, barulho, tiros, e quando dei acordo de mim estava atado, amarrado é. Marchei. Não sei. Não sei. Negra velha eu não sei nada mais de onde vim. Foi dos ares ou do inferno? Não me lembro. Do que me lembro, foi do desembarque. Havia muito mar. Fomos para o barracão. Davam-nos uma gamela e nela comíamos todos, ao mesmo tempo. Depois, vieram homens. Escolheram dentre de nós alguns. Experimentavam os dentes, os braços, faziam abrir as pernas, examinavam a nós, com cuidado, e, ao fim, Andávamos muitas terras. Eu fui comprada pelo coronel. Segundo o negro o coronel não é mal, mas o feitor, que homem, tem o coração de pedra. Um dia me pôs no tronco. Eu respondi-lhe mal. Ele me deu uma ordem. Eu não cumpri. Fiquei dois dias no tronco, a pão e água. No fim, parecia que não tinha mais pernas. Elas estavam tão dormidas, esquecidas. Quando me levantei, Cambalei. caí. Primeiro o negro o tronco, o tronco. Negro velho, o tronco faz a gente sonhar. Negra moça, o tempo muda. Se ao menos chovesse em gafanhotos. Terceiro negro, gafanhotos. Bolas. Vamos subir o morro. Deve haver caça. Negra velha, eles podem estar lá. Ontem ouvi um cão latir daqueles lados. Esperemos. Amanhã, depois. Primeiro negro, esperemos. Almas, almas do outro mundo. Terceiro negro, lá. Lá. Desce. Segundo negro, são demônios. Perseguem-nos. Fujamos. Negra moça na fazenda via desse fogo. E nunca fugimos. Negra velho, morro vai cair. Vamos para a praia. Vamos. Criança, mamãe. Mamãe. As portas estão fechadas. Negra velha, sim. Meu filho. Estão todas. Criança e as janelas também. Mamãe. Negra velha, sim. Meu filho. Estão todas. Criança, como é que o vento entra? Mamãe. Negro velho, os ventos entram pelas portas e janelas fechadas. Segundo negro um bote. Um barco. Terceiro negro um barco. Um bote. Primeiro negro sim, o moço contava que não sei que santo salvou o de uma baleia, que depois deixou numa praia. Negra moça era um, um só. Terceiro negro é um peixe muito grande. Segundo negro a boca é do tamanho de uma casa. Primeiro negro podia levar a todos nós para longe. Negra velha podia. Podia. Terceiro negro olhem, e vem. Primeiro negro onde? Ali, e vem. Negra velha é com acento circunflexo vem. Ali, ali, ali. Segundo negro caberá a todos nós. Negra velha todos nós. Nada, nada foi-se. Tudo Santa Bárbara. São Jerônimo. Criança, mamãe, que não deixa a candeia acesa. Primeiro negro já chove. Criança, o teto está furado. Mamãe, chove dentro de casa. Negro velho na nossa casa, sempre chove. Primeiro negro a passos. Parece uma tropa em marcha. Expulcam tiros. Terceiro negro lá vem muita gente. Não ouvem como as folhas choram. Elas estão sendo esmagadas. Coitadinhas. Negra moças são tantos. Tantos. Que barulho. Mas vem longe. Primeiro negro não tardam. Não tardam. Terceiro negro não custarão. E vem. E vem. Segundo negro onde passará tanta gente? Não há caminho. Negra velha descem É como se fossem bagos de café a cair numa lata de folha criança mamãe mamãe que barulho é esse negra velha não sei é a chuva primeiro negro tio tio que é isso segundo negro tio tio terceiro negro que é isso tio tio negra moça ele morre ele morre tio tio negra velha tragam a água ele morre tio tio lausdeu 21 de setembro de 1905